Oi, gente! Uh! Tudo bem com vocês? Eu tô bem você vocês! Também, tudo ótimo! <laughs> Galera, antes de começar a entrevista, sempre falo que. Agradeço, né? Claro. Antes de tudo, agradeço por vocês acompanharem a gente aí todos os dias, engajarem, curtirem tudo. Então não se esquece de deixar o like, se inscrever no canal. Aqui no, na descrição tem o link também dos nossos outros canais. Tem canal de cortes canal de melhores momentos, canal de shorts. Tem tudo aí para vocês, tá? Então já se inscreve, compartilha esse vídeo para uma amiga, para um amigo, para acompanhar, para assistir junto com você, que eu tenho certeza que vocês vão amar, tá bom? Obrigada. Imagina. <laughs> obrigada. Imagina. E também, amiga, você esqueceu de falar dos nossos programas. Sim, temos, ó, vários programas novos, tá? Além de Eu e Bu aqui toda terça, quarta e quinta ao vivo para vocês. Temos segunda-feira. Pode entrar com o Lucas Rangel, que ele faz um tour na casa da galera, tá? Muito legal. Gente. E sexta-feira maternidade delas, eu e Vitube falando de maternidade com várias convidadas mamães também incríveis. Tudo. Então, gente, se inscreve aqui no canal que vocês ficam sabendo de todos os vídeos, que tem conteúdo à toa aí, tá? É. À toa não. A rodo para vocês. E tem conteúdo também nas nossas redes sociais, tá? Twitter, que é Pode delas, podcast e a hashtag de hoje. Ai, olha. A gente queria falar essa hashtag. Vai, amiga, vai. vai vamos juntas, vamos. Vai, um, dois, três. Marina ah, Rui Maribosa Barbosa no pod não pode delas. Apenas. Ai. Vencemo, sobe essa né? tag aí agora. Bem, na vida, <laughs> gente. Então, ó, capricha nessa hashtag, vamos subir bastante. Mandem perguntinhas, elogio, tudo. E também as outras redes sociais, TikTok pode delas, Instagram pode delas. A gente sempre sobe muito conteúdo pra vocês, Dancinha, né? Depois dos episódios, inclusive hoje vai ter. Uma vai dancinha, ter que ter hoje, viu? Um negocinho. E é isso, gente. Compartilhem muito as nossas redes, vamos crescer bastante, tá? Todo domingo também tem é, agenda da semana. Uhum. Yeah. É isso, Como né? Eu amiga? Vou apresentar ela, amiga. Gente, dispensa <laughs> apresentações, dispensa, né? Mas cara. assim, vamos lá. É atriz, é modelo, é empresária, é influenciadora. É. Tudo. Ah, olha. Linda, maravilhosa, fofa. Estamos muito felizes de estar com vocês. Marina <laughs> Rui Barbosa! <laughs> uh! Obrigada, meninas. Muito feliz de estar com vocês aqui. Meu primeiro podcast. E o único. E... E a gente... <laughs> Qualquer pessoa que falar isso, a gente fala, e o único, não vai mais? O contrato já tá assinado ali, amor. <laughs> Feito, exclusividade. Ô, louca. Isso. Mas estou muito feliz, muito animada de estar aqui com vocês. Obrigada! A gente que tá. Obrigada por ter vindo. A gente sabe que agora nessa correria de novela, Nossa. né? É uma loucura. Não, jamais imaginei que você ia conseguir vir nessa época de novela, tá? Jamais. Mas eu acho que como eu tô gravando tanto e eu tô tão animada com a novela, tão empenhada também para para falar de preciosa, eu acho que acaba que uma coisa anima a outra sabe então eu tô parece que eu tô com mais energia então já vamos começar época. a falar sobre o preciosa, Zuei, é preciosa é. gente como que tá isso como que você recebeu o convite desde quando você sabe que você vai ser a preciosa então eu tenho um contrato com a Globo uhum. e eu tinha feito uma série eu, eu gravei uma série chamada Rio connection que é Globo com parceria com a Sony internacional ainda não lançou mas é uma série bem legal, é toda em inglês, com meu pai romântico é francês, tem italiano, é americano, demais. então assim é uma foi foi bem interessante assim no set ter essa mistura de experiências e, e culturas. Mas eu tava com saudade de fazer novela. É que novela as pessoas não têm noção, mas a gente grava assim 30 cenas por dia, meu pai. então é uma loucura e você tem que entregar você grava ali de segunda a sábado, durante quase oito meses, e você tem que entregar um ótimo resultado em todas as cenas, porque é a sua cara que tá ali para bater. Nossa. Às vezes a gente até brinca com os diretores, tipo... Ai, ah, se alguém criticar, ó, vou falar, cena dirigida por fulano, <laughs> o diretor que me mandou fazer desse jeito, porque é uma responsabilidade, porque é a sua cara que tá ali para bater, né? Então, se alguma coisa não sair tão legal... Ah, a culpa é da, da atriz que não fez bem. E a resposta Mas... é imediata também, né? É imediata. E hoje é. em dia, é com rede social... Uhum. E o povo no Twitter também não perdoa, né? Mas eu tava com muita saudade dessa, dessa loucura e desse frio na barriga, que é fazer novela. É, essa é a minha décima quarta. Eu comecei com nove anos. Então, eu cresci fazendo isso. E, mas eu não queria voltar com mais uma personagem como a mocinha. Eu adoro fazer mocinha, mas eu queria muito realmente mostrar alguma coisa diferente. E eu sei que o público também estava nessa coisa: ah, a Marina só faz mocinha. E não, eu fiz personagens bem diferentes ao longo da minha carreira. Fiz série que eu fazia Uma Noiva Cadáver, é, Justiça também, que foi uma outra série que foi incrível, da Manuela Dias. É, a minha personagem também era meio diabinha Mas em novela, realmente, as minhas últimas eram mais esse padrão assim Da, da personagem boazinha uhum. Por mais que tivesse personalidade Então eu tava realmente esperando uma personagem que viesse para mim nesse, nesse gênero de novela Mas que eu pudesse mostrar outra coisa e aí quando é, apareceu o Fuzuê na minha vida e eu fui lendo a personagem e vendo também as pessoas que estavam envolvidas tipo Fabrício Manbert que é o diretor que eu já tinha feito Deus Salve o Rei o Felipe Simas que a gente fez é, totalmente mais o casal Juliza Nossa, deu muito certo né que deu muito certo deu muito certo até reprisou durante a pandemia e aí Lilia Cabral então eu falei assim nossa eu acho que esse é o momento certo, assim, para voltar. Esse é o projeto certo. E tá sendo. Eu tô muito feliz, assim, com a repercussão. Tá sendo melhor do que eu imaginava. E desde quando você tá gravando? Tem dois meses, mais leitura, preparação, uns quatro. Tá. E você tava morando aqui em São Paulo? Eu tava morando aqui em São Paulo. Tava morando aqui em São Paulo. E o escritório da, da Ginger, a minha uhum. marca, fica aqui em Sampa. Mas eu sou carioca, minha família mora no Rio. E aí, aí... Cê, mas você veio mais para focar na, na marca? Sim. Nessa, nessa, nessa época que você tava sem a Sim. sem a novela. Eu vim mais para focar na marca. Mas a, a série que você falou que gravou, você gravou quando? Eu gravei, comecei assim no meio da pandemia, então a gente ficou gravando picadinho, aí com todo com todos os cuidados, claro, mas uhum. aí às vezes alguém pegava, a gente tinha que paralisar tudo, Nossa. esperar, então foi um processo assim muito mais demorado que o normal. E ainda como tem essa a questão de ser coprodução internacional, tudo também demora muito mais para aprovação, porque não era só Globo Play, então E foi gravado onde? Foi gravado aqui no Rio. É sobre quando a máfia italiana é, usa o rio como uma conexão para transportar as drogas. Uau. Nossa, a gente quer ver? É, é bem interessante. E é vai, bem legal. Vai sair no Globoplay, é isso? Vai sair no Globoplay aqui no Brasil e lá fora vai ser distribuído para outros streamings, outros canais. É. E é. a sua personagem fala inglês ou ela Sim. é carioca? É, a série é toda em inglês. Mesmo uhum. os italianos, franceses, todo mundo fala inglês na série. Ai, que interessante. Foi, foi. E já tem data para estreia? Não, a Globo ainda não liberou, não, não passou ainda a data, nem a Sony, a gente fica na expectativa, pois porque eu tô é. super curiosa para ver. Tô, tô animada. Minha personagem é uma cantora. Cantora? Então eu tive que cantar também. Uau! Sim. Teve que fazer aula de canto? Sim. fazer todo um processo assim. Tive. E, ah, mas foi mais tranquilo assim, porque como era gravado, tá. eu tinha mais controle assim, da, não precisava cantar ao vivo. <laughs> Mas eu tinha cantado uma vez com o Roberto Carlos. Apenas. Verdade. Então, <laughs> então, assim, o susto maior de... De estar de tá cantando ao vivo, eu já tinha passado. Então, foi de boa. Foi Nossa, mas, mas seus personagens... Sempre tem alguma coisa, assim, que você tem que, que estudar, né? Tipo, você já fez de, de grego, depois sueco, e aí bailarina, várias coisas. Sim. E aí, agora, esse desafio de... Porque você fala inglês desde criança? Ou não? Como é o inglês pra você? Então, é... Não, não falo desde criança, tive aula, assim, normal, escola, fazia curso, mas eu até passei uma... Te... Assim, antes da pandemia, eu estava querendo passar um ano em Los Angeles, quando eu terminei O Sétimo Guardião, uma outra novela, eu tinha pedido autorização para Globo pra passar um ano estudando e porque eu queria também até... Porque, assim, eu cresci é, nesse meio, eu cresci sendo famosa, né? Uhum. E eu queria muito me distanciar um pouco, não, não para, ai, nossa, Marina cansou, ficou estrela, tá? Não, mas queria me distanciar para, sabe, ter um olhar diferente, para sentir que as pessoas têm um olhar diferente para mim, que não me conhecem, e para eu também poder observar mais do que ser observada. Então eu queria passar um tempo fora também, para para poder ver a vida real uhum. sabe isso com quantos anos isso ah, quando começou a pandemia, antes de começar a pandemia só que eu tava em Los Angeles fiquei um mês aí começou tudo uhum. aí eu tive que voltar você tava lá quando eu tava comecei? lá isso eu consegui voltar de boa tranquilo consegui não? meus pais começaram a surtar falaram minha filha não e era muito louco porque você ia no, no eu ia no mercado lá e aí, galera comprando papel higiênico, estocando papel, e você fala, gente, mas o que, que tá acontecendo? Por que, que a galera tá estocando papel higiênico? Água, né? Galera e, toda... É. Não, mas tipo, papel uhum. higiênico era muito específico. Uhum. Teve isso, né? E, e eu, todo mundo tava com a cabeça meio. Aí os meus pais também falaram, não, volta agora é, pra cá, pra casa, vem ficar no, no seu país uhum. e tudo. Mas assim, aí... Eu comecei a Ginger quando eu voltei, que eu comecei a desenvolver o projeto durante a pandemia. Então, acho que de um jeito ou de outro, mesmo quando você às vezes faz planos, você planeja uma coisa, vem a vida e te mostra que pode ser tudo diferente, mas pode ser muito bom e às vezes muito melhor, né? Então, eu já já me frustrei muito assim com coisas que eu que eu queria que eu tinha planejado, mas que é isso, as coisas acontecem e fogem do seu controle, né? E mas aí o que vem pode ser muito melhor. Isso, o, o seu plano de morar fora ainda ainda existe? Existe, existe. Eu ainda tenho essa vontade, mas assim hoje também não é a minha maior prioridade, talvez, sabe? Uhum. É... Ah, já vi um meizinho, tá bom, né? <laughs> mas você pensa em voltar para Los Angeles ou outro lugar, assim? Ah, Los Angeles ou Nova York. Eu penso, mas talvez não um ano direto, passar um, um semestre. Porque lá, vamos supor, você morando, você vai continuar fazendo aula, nessa né? Se aprimorando, é isso que você quer ou você quer um pouco de distância do de teatro de. De estudo, não né? é, eu go é... eu gosto de eu gosto muito de estudar uhum. e até assim isso que você estava falando de que que ah, todo personagem tem é, uma coisa diferente sim mas mesmo até quando parece que não tem de alguma forma tem porque por exemplo eu estudo todo, toda personagem que eu vou fazer eu estudo com uma psicanalista que ela é foca ela ajuda vários atores e ela cria um perfil psicológico para aquele personagem. Então ah, é um processo muito diferente, assim. Que legal. Porque as pessoas não imaginam o tanto de estudo que tem por trás, sabe? Porque realmente você tem que criar ali um, uma outra vida e uma outra memória, um outro jeito de andar, outra outra perspectiva de vida. Então ela realmente te ajuda a traçar esse perfil psicológico para você Que demais! incorporar isso e entrar nesse outro, nesse outro mood. Mas como que é esse bate-papo com ela? Ela fala: ah, "Essa personagem vai ser isso, isso, assim." E vai te passando ou é uma conversa e você vai sentindo quem é essa pessoa? É uma coisa parte da, do processo da Globo, né? Uhum. Então, eu vou no consultório dela e a gente começa a ler sinopse, ler capítulos juntas, a gente fica respondendo algumas perguntas para criar esse esse perfil. E definir algumas coisas ah. e a gente fica trocando. Ai, como é que será que ela vai andar? Como é que será que são os movimentos dela? Será que, são... será que ela fala mais rápido? Será que ela prefere praia ou campo? Sabe umas coisas para você ter no seu subconsciente uhum. dos gostos daquela personagem? Que demais. E, e tem signo? A Preciosa? Pode ter também. Acho que ela seria Leonina. Leonina? Ah, <laughs> acho que sim também. <laughs> preciosa seria meio Leonina. E qual, e qual a diferença que você sentiu assim? Fazendo esse estudo agora com uma personagem que é vilã. O que é que... que, que teve, teve alguma coisa marcante? Ah, é que assim, a Preciosa, ela, ela é surtada completamente. <laughs> e tem uma coisa do não julgamento também. Porque quando você está fazendo uma vilã, tudo cabe. Qualquer coisa que, que você fale é aceitável. Porque ela... Não tem limites, não tem escrúpulos. Então, ela, ela tem um desvio ali de caráter que é, é claro. Então, nossa, até meu claro foi meio precioso agora. <laughs> é claro! E, e, então, assim, o que a gente trabalha muito é, é essa quase. esses surtos, assim, dela poder é, não ter muita é quase não ter uma coerência porque ela é incoerente então ela às vezes está numa Tá mais calma mas de repente ela tem dá um gatilho e ela tem um surto absurdo que ela é capaz de ameaçar matar com uma faca e de repente ela já tem outro surto mais para cômico que é fugir de gansos então sei lá tudo é possível com <laughs> Preciosa então a gente também me prepara para estar tá... Acessível para essas coisas que acontecem em cena e para eu poder ir para qualquer lugar que seja, sabe? Sim, eu, o que eu percebi da, da Preciosa, pode me corrigir se eu estiver errada, mas ela fala muito com o olhar, né? Ela, ela faz assim, tipo, parece que ela fecha meio que o olho. Ela sempre tá tipo, <laughs> hum, sim, tipo, observando muito, sabe? Toda. Sim, sim ou não? Sim, tô com certeza. certo. Não, tá observando <laughs> certo. Não, e é uma novela que tem um tom mais mais cômico, né? E eu Sim. acho que. Eu sou muito feliz em novela das sete. É louco isso, porque não que eu não goste, eu adoro. Já imagina a manchete. Marina Rui Barbosa fala que não gosta de fazer novela das seis e novela das nove. Mentira, gente. Não, é, mas o, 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 o horário das sete te permite também. É, Ca causar, assim, como personagem, sabe? Ele tem uma, uma leveza maior. Então, eu fiz morde a sopra, totalmente mais e foram novelas muito legais, e agora Fuzue também. E Fuzue tem essa coisa que é quase é, tudo meio exagerado e meio que num clichê, mas uhum. não que isso seja num tom pejorativo. Isso é muito divertido, é muito legal. A gente faz uma homenagem também a todas as novelas que já existiram, e a gente tem orgulho de estar tá fazendo uma novela, sabe, que que é algo que une tantas famílias dentro de casa, sabe, que é um clássico brasileiro. Então a gente está muito feliz com Fuzue. E falando agora da, da Preciosa, você acha que tem alguma coisa, assim, por mais que ela seja meio doidinha, né? Tem alguma coisa que que, que se encontra com a Marina? A parte da moda, assim, eu Nossa, também. É verdade. Eu me meti no figurino, mas com autorização, tá, gente? A figurinista Flávia e o Fabrício, o Gustavo, me deram a liberdade também de criar. Porque eu acho que isso também faz. fala muito da identidade, de, de como claro. você se veste, o que você quer mostrar para o mundo, o que você quer passar. A personalidade, né? A roupa, a forma de, de se vestir tem que estar ali condizente também com, com quem você é, com o que você fala. E aí juntas, a gente traçou assim esse visual da Preciosa que é mais minimalista, mas bem sofisticado, bem chique, e a paleta de cores foi uma coisa que assim surgiu da minha cabeça que eu falei: "Cara, eu acho que ela não é uma personagem colorida. Eu acho que ela usa branco, nude, preto, vermelho e azul." No Royal. Máximo, assim. É tipo, sei lá E foi uma coisa que um insight que me deu E eu falei, Flávia é, Não vamos usar um monte de cor assim Por exemplo, Preciosa não vai usar Pink vamos, vamos realmente fechar E ela vai passar a novela inteira Se nada mudar, se o Gustavo não escrever Preciosa usa Pink Verde <laughs> e limão é, é, Essa é a paleta Dela, sabe E então Preciosa gosta de moda eu também. Nossa, mas é muito doido isso agora. Você falou, ah, se ele não mudar. Porque, como é a obra aberta, você, às vezes, sei lá, o personagem pode morrer no meio da história, né? É muito doido isso. A qualquer momento. É, né? você, não, não, você começa sabendo o que Gustavo vai ser ali. Não, não me mate. <laughs> não. Que eu tô amando fazer novela, por favor. Não, não, é, tudo pode acontecer. Novela é realmente uma loucura. É isso. Você traça um perfil no começo, mas, assim, você tem que estar tá ali pronto pra. Para as modificações que podem acontecer durante a trama. Quando você vai fazer uma série, um filme, é muito mais. De certa forma, seguro, né? Porque você entra ali com começo, meio e fim. E novela você vai recebendo aos poucos, assim. Você já tem muito. Assim, você já sabe. Quanto tempo para frente você já sabe da novela? Então, até que nessa novela, a equipe é muito organizada. Muito organizada, assim. É bizarro. Eu tô. Tô muito feliz por isso também, porque eles são muito incríveis assim. Então, o Gustavo também tá escrevendo com bastante antecedência. A novela foi bem aceita, a gente tá com uma audiência muito boa. Os personagens todos, o público tá entendendo. Então, ele também não vai precisar ficar modificando nada. Então, assim, a gente agora no ar deve estar tá passando o capítulo, não sei, 18 por aí. E a gente já gravou cena do 58. Caraca. E já tem, já tem escrito, eu acho, que até o 80 que a gente já recebeu. Então a gente tá com bastante frente, sabe? Então, Isso até é o 80 pode ser que nada mude. Preciosa Ou... não morre. Tá. Até o 80, 80, 80 não ela morre. Ela continua viva. Spoiler, ela não morre. E eu acho que ela não mata ninguém até o 80. Ai, ela pode matar alguém. Ela pode. Sério? Ela pode. <laughs> Ela é Ótimo. como o como eu Preciosa. Eu sou preciosa, eu sou poderosa e eu sou perigosa. A <laughs> gente tem até o, o jeito né, de. Não, falar. é, e eu fico meio sem graça, tá? Mas na hora vem. Na hora eu <laughs> como... incorporo o Preciosa. E como que é essa preparação antes de entrar em cena? Porque a gente sempre vê, sempre quando eu acompanho, assim, os atores no, nos stories, tem muito tempo de espera, né? Também. Você grava muito, mas você espera muito. E é que também, eu não sei como é que é a sua personagem em relação a isso. Às vezes você tá em todas as cenas, né? Mas enfim, tem outros núcleos, né, nas gravações. E aí, enquanto você tá esperando, enquanto você tá ali no, no camarim, o que, que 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 você faz? Você, sei lá, põe uma música, se concentra como você faz para entrar nela? Então, tem duas músicas da personagem, Erva Venenosa de Rita Lee, que <laughs> Tudo eu a amo, ver. não, amei. E e foi muito legal assim, porque foi uma ideia do Fabrício, do diretor. E aí, quando ele me falou, ele falou, ah, a gente tá pensando em colocar a Erva Venenosa. Eu falei, Fabrício, pensando não, não, não me ilude. Pelo amor de Deus, você criou essa expectativa em mim. Agora, sim, você vai ter que aprovar essa música a novela. Aí, eu ficava perguntando todo dia, e aí, Erva Venenosa já foi aprovada? Aí, ele, ainda não, estamos negociando, estamos vendo. E eu sou bem obcecada por Rita Lee e aí eu fiquei pressionando ele carinhosamente e aí ele falou ó oh, tem uma ótima notícia para você um dia ele falou foi aprovada porque eu já comecei a, antes de, de entrar em cena eu ficava escutando em looping erva venenosa porque até o ritmo da, da música é, me impulsionava assim a entrar nesse looping de, de preciosa dessa loucura dela e eu ficava, às vezes, passando as cenas escutando, sabe? Uhum, gente. Mas... Ah, eu fico bem acelerada durante as gravações, assim. Fico bem focada. É... Eu, eu não consigo, por exemplo... Tem muita gente que vê hoje em, em tablet as cenas, que não... Mas eu sou meio old school nesse sentido. Eu, eu levo os meus textinhos todos, vou imprimindo, assim, os blocos e... E deixo tudo separadinho assim por dia do que eu vou gravar. Mas eu fico bem focada. Não fico pegando muito no celular. Pois é, como aí... é que você faz pra não resolver? Porque assim, imagino que uma empresa, né? A gente sabe quando tem BO o dia inteiro. E aí, como é que você faz pra separar e falar, não vou resolver BO da Ginger agora, agora é só preciosa? Então, quando eu aceitei fazer a novela, eu já sabia que realmente o meu dia a dia ia mudar. E realmente, a minha primeira novela agora sendo empresária também, tendo a minha empresa. Mas eu pensei, eu vou ter que, claro, ter uma equipe muito boa para me ajudar em relação a Dindi, mas eu vou ter que assim, dividir as minha, os meus dias e as minhas prioridades. Mas quando eu tô ali gravando, realmente assim, eu foco totalmente nisso para entregar o meu melhor. E eu sou uma pessoa muito perfeccionista, eu sou ansiosa, então... Que signo você é? Sou câncer. É verdade. Calma, não chora. É, é <laughs> tipo isso. É tipo isso. Eu sou... Eu me cobro muito. Então, assim, eu quero, eu quero dar o melhor do melhor para aquilo que eu tô me comprometendo a fazer. E... Então, eu acelerei também bastante antes de começar a novela para deixar as coisas bem organizadas, assim, em relação à Ginger. E sabendo que, assim, a minha prioridade seria a novela entregar o melhor. Mas aí depois que termina a gravação, eu também fico lá enlouquecida. Mas durante mesmo, às vezes, até o pessoal que trabalha comigo fala: ai, ah, tira foto de bastidor, tira selfie, faz uns conteúdos e tal. Eu falo: gente, eu não consigo nem não pegar é. no telefone, eu tô ali focada no texto. Hein? E é muito texto, então. Por exemplo, hoje você vai voltar para o Rio para gravar. Sim. E aí, você já sabe o texto? Ou chegando lá, você bate, decora? Não, já. Eu meio que estudo a semana. Por uhum. exemplo, essa semana, eles me deram folga na segunda. E hoje, eu começo a gravar de... É, eu, tenho que, eu tenho que estar na, no set, no Rio de Janeiro, às 5 da tarde e termina 1 da manhã. Aí, amanhã, eu tenho que estar 11 horas e termina 9 da noite. Caraca! Sim. E aí, quinta eu já não lembro, tenho que ver como é que tá o roteiro. Mas aí eu já meio que estudo no domingo, mais ou menos, aquilo que eu vou gravar durante a semana toda. E aí, no dia, claro, eu dou uma relida, dou, dou mais uma estudada, mas eu já procuro estudar a semana com antecedência, sabe? E para vocês tem. É, é fácil, assim, você passar o texto? Já fica na cabeça? Ou você tem uma dificuldade? Então, depende, depende do dia. Tem horas que a cabeça dá um nó também e você fala caramba não tô não vai não tá encaixando uhum. depende muito da cena mas normalmente eu tenho facilidade para para decorar normalmente eu tenho facilidade você tem um cantinho em casa assim para estudar o texto não pode ser em qualquer lugar qualquer lugar eu você foca ali e vai. Eu foco ali e vai. É. Caraca. E, e agora eu vou fala, fala, falando dos bastidores, real, né? Você não posta, gente, nos stories. Não é. dá para saber da sua vida. Sabe? Tá A gente queria né? saber mais. <laughs> não é, gente? Não dá para saber. Você fala tem... assim, onde será que ela tá? Tem não dá. Instagram, Instagram privado, você tem. Não tenho, acredita? Ah, ah, que você acredita? amigos Melhores tenho. amigos. Não tenho melhores amigos. Ah. Não tenho close friends. Ah, quando eu tava solteira, meus amigos falavam assim: cria um close friends, <laughs> coloca ali, entendeu? Um pra tagacinho. prospectar e tal. Eu falava: gente, eu não tenho paciência pra ficar no meu Instagram. Quando mais postar no close friends. Não, mas assim, é... eu esqueço. Às mas... vezes eu gravo alguma coisa e falo: ai, ah, vou postar. E aí quando eu vi, eu já tô pensando em outra coisa, já tô. Mas, mas eu vou. Mas eu você vou consome. Você consome Instagram. Consumo, consumo, consumo. Agora dela, na... ela fica na miúda vendo a vida dos é. outros e a dela ninguém vê. Ninguém vê. <laughs> Mas olho. assim, eu acho que eu já, já, eu já fui mais postadeira. Eu já fui mais postadeira. São fases, né? São fases, é. é. Mas eu acho que talvez de uns anos pra cá eu tenha. É que, cara, tem uma coisa também. Assim, você fica. Às vezes a gente se sente muito refém daquilo e às vezes. Daquilo que você posta. E às vezes. Eu acho que eu também fiquei um pouco traumatizada. Aquela que, já, que vai falar e já fica pensando na mãe que vai sair. Tipo, Marina diz que está traumatizada. Não, mas. É, porque tudo que você vai falar ou tudo que você pode postar, também, dependendo da forma que a pessoa olhar aquilo, ela pode levar para outro lugar, ver outro sentido. Então, às vezes, você. Você fica muito. Ai, cara, mas se eu postar isso, será que vai virar outra coisa? Então você fica. Isso é muito chato. Dá você um às bloqueio, vezes fica né? na defensiva, sabe? E é uma coisa que eu acho que eu te, também tenho que trabalhar para, Ai, dane-se, vou postar o que eu quiser e. Se interpretarem de outra forma. Você fica nesse meio tempo, meio termo, assim. Ah, posso não posso? É, que às vezes a preguiça de hum. pensar, <coughs> em pensar, em pensar no que pode dar, entendeu? Aí, aí você aí, já eu, lá, sou, e... eu sou da seguinte opinião. Se eu tenho dúvida, é porque alguma coisa pode dar. Tipo, a gente já sabe que vai, se dar, que vai dar polêmica. Já sabe que tem coisa que não pode falar, enfim. Tipo. <coughs> ah, Coisas polêmicas. Tipo. Coisas polêmicas que é a gente ouvir. Mas assim, tem coisa que você fala, ai, quer saber? Eu não vou entrar nessa briga. Ai, ah, é preguiça. E também tem dias que, tipo, ah, não tô afim de, de discutir com esse povo, sabe? Sim. E aí não, né, não posso. Mas a gente que depende das redes sociais é diferente, né? Se não cria conteúdo. Você... Não, mas eu acho que hoje em dia todo mundo de alguma forma depende e assim você tem ali um público que realmente quer saber de você que quer te ouvir falar sobre determinados assuntos é... mas eu acho que é isso também quando eu comecei a empresa assim você fica muito fo... são são várias questões várias preocupações ali no dia a dia e você acaba e para mim não é tão natural ficar filmando também muito do meu dia, sabe? Às uhum. vezes eu tenho que pensar, putz, seria legal eu filmar, mas eu não tenho essa é um praticidade. Hábito, né? É hábito também, eu acho, pegar o eu celular... Eu falo, gente, e... acho que eu tô velha. Não, é, eu <laughs> acho que. 8. Eu acho que você. Como você cresceu sendo famosa, eu acho que tem aquela, aquele lado de você querer ser mais reservada também em algumas coisas da sua vida, entendeu? Já que o seu trabalho tudo é muito exposto, então tem coisas que. Né? E eu acho que realmente. Eu tô com 28, mas eu vejo uma geração realmente. De uma galera mais nova, que é realmente muito natural. realmente acorda, se filma. Oi, gente, bom dia e tudo, mas pra mim não é tão orgânico. Talvez um dia aconteça. Seja, isso. um uhum. dia eu falei, ai. Mas bom é muito... dia! É muito café louco. Amanhã ela, bom dia, menina. <laughs> eu tô tomando um cafezinho aqui já já vou treinar. Será que depois do podcast eu vou ficar mais. Ai, Talvez. eu acho. Mas é, é muito louco. Eu tava pensando esses dias é, que eu fui na, no Pilates, fiz isso e eu não postei. Eu falei, nossa, as pessoas não vão saber que eu fui. É, e parece Não postou que, ou não fez? Não, exato, parece que na internet, ou você não foi na academia, não postou, você não treinou. Sim. Se você não foi na psicóloga, não postou, que você saiu chorando, você não fez. É, gente, não é. É muito doido isso, não né? Não é porque eu não tô postando, é porque eu não estou indo mesmo na academia, tá bom? Você não tá treinando, Marina? Não. Você não é de esporte? Eu assim? gosto, eu gosto de luta, por exemplo, muay thai, musculação também. Mas não tô conseguindo focar em, em fazer. É difícil, né? É difícil. Nossa. Ah, é mas difícil. também, olha, você faz tanta coisa. Tá tudo bem uma época, né? dá um tempinho, depois é, volta. Uma Vamos época, supor. três aninhos aí. Ah, entendi. <laughs> uma época, ah, mas um é período que você, da vida. É, juntou muita coisa, né? Emendou um projeto do outro. É. Entendeu? Vamos pensar dessa forma. Pensa assim. Não, mas eu vejo um monte de, de gente que posta realmente o dia inteiro. Eu falo, gente, o dia rende, né? A Consegue gente. fazer muita coisa. Pois é. Não, eu vou chegar lá. Eu, <laughs> eu acho vou que... me organizar melhor. Vem aí. Vem aí. Vem Como aí, é? Musa Fitness. Como que é essa rotina hoje? Então... Com a gravação da novela? Não tem, né, praticamente? A ah, real é que não tem, porque cada dia é um horário diferente. Mas aí, por exemplo, essa semana eu tive... Ontem eu trabalhei aqui em São Paulo. Tive um, um evento à noite. Aí, hoje, tô aqui com vocês, vou pro Rio gravar. Gravo todos os dias da semana, sábado também, e domingo eu tenho que voltar pra cá porque eu também tenho campanha. Então, e é quando dá pra encaixar. Sim. Nossa, então todas as suas campanhas você tá fazendo nos domingos? A maioria. Meu Deus do céu. A o maioria. dia que era pra sair de folga e estudar texto. Tá Sim, tem também. que encaixar também. Bacana. Mas assim, eu vou. vou dizer que. Eu tô no, na fase mais feliz assim da minha vida, sabia? E, até, e é muito bom assim dizer isso e ter noção disso, porque às vezes meu pai fala muito isso para mim. Ele fala: "Minha filha, aproveita o momento, porque a felicidade são momentos, né? Cê, e você tem que se tocar de que você tá vivendo um momento de felicidade, um, um momento pleno, porque problema sempre vai ter e eles vão chegar e é inevitável, isso faz parte da vida. Mas quando você tem noção que, nossa, eu tô vivendo um momento muito bom, que tá tudo ótimo, obrigada. E você viver isso plenamente, sabe? Eu acho importante a gente ter consciência desses momentos. Estou vivendo um momento feliz e admitir e viver isso intensamente, sabe? Dá para sentir que você tá leve assim? com uma aura cara diferente. Dela. Ela, eu era pesada? Não. <laughs> tipo, a fala Marina que Marina era pesada, pesada com uma hora apagada. Não, é que eu nunca te vi pessoalmente, nunca conheço, mas não sei, você semana coisas boas, sabe? Você transmite coisas boas. Pode eu, ser nem sempre. <laughs> Quando você tá de preciosa que... E tem dias que olha, é, ah, mas todo, todo mundo tem, né? Dias assim. Sim, tem que não, saber, sim. respeitar respeitar. <laughs> Não, mas eu sou boazinha na maioria deles. E é. o, que, o que você faz quando você tem tempo livre? O que você gosta de fazer? Olha. Já que a gente amo... não sabe nos stories dela, né? Vamos perguntar. Eu amo um karaokê com os meus Jura? amigos. Jura? Sim. Eu amo, eu amo sertanejo. Tá. É, por exemplo, esse final de semana, no sábado, a gente. Eu tenho uma, a minha turma é bem animada. Assim, a gente é bem, bem animado. Eu não sou muito baladeira de ir pra festa. Assim, boate, essas coisas, não sou muito, não é muito, nunca foi muito minha cara. Mas eu gosto muito de festa em casa, festa com os amigos, assim, mais. É... E aí no sábado a gente foi para uma pizzaria, aí acabou que a gente foi rendendo, rendendo. E quando a gente viu, a gente tava pedindo para Ai, ah, dá pra gente conectar as nossas músicas? Na pizzaria. Na pizzaria. Porque aí a gente rendeu, não tinha mais ninguém na pizzaria, só a nossa mesa. <laughs> aí a gente começou a colocar sertanejo, que eu amo. E aí, rendemos Foi. até... Aí não, o after cara. é hoje. <laughs> o after acabou hoje. Eu, eu, assim, eu tenho meus amigos, assim, de, da vida mesmo, sabe? Que... Que eu acho que tem uma coisa, assim, como eu cresci também nesse ambiente público, é... eu acho que os lugares que eu mais me solto também é quando eu estou com essa rede de amigos, que eu sei que eu não estou sendo observada de nenhuma forma. Porque me incomoda muito no meu momento de lazer no meu momento de folga eu tá em algum lugar que eu não me sinta totalmente segura porque eu acho que eu já eu já fui mais ingênua de alguma forma durante a minha vida sabe eu já fui mais de confiar em todo mundo de acreditar em todo mundo de achar que ai tudo vai dar certo a vida é linda as pessoas são boas e todo mundo quer o bem não as pessoas não são assim então eu era meio tonta até e aí você vê que você às <laughs> vezes dá oportunidade assim para certas coisas acontecerem e, e se vêm algumas armadilhas que aí você também vai se preservando mais sabe então você fala bom tem ambientes que eu não posso estar totalmente à vontade, à vontade sabe então quando eu realmente estou de folga quando eu realmente não estou trabalhando eu quero estar num lugar que sabe eu tenha certeza que são aqueles amigos que ninguém vai te Reais, julgar, né? Que ninguém vai me julgar, que ninguém uhum. tá ali esperando eu falar alguma coisa pra, sabe? Não, não tem aquela coisa de puxar saco também, né? Porque é um saco, né? Sim. Você queria aproveitar e dar a pessoa ali. Fala, gente, eu só quero curtir a minha Sim. vida. Não, Essa... meus amigos são muito, muito sinceros. Esses uhum. amigos, eles são você, da época de escola? Tem alguns da época de escola e alguns que eu fiz há muito tempo, mas que permanecem, assim... Na minha vida, fortemente. E são daqui de São Paulo, do Rio? Tem aqui de São Paulo e do Rio também. Mas a maioria tá aqui em São Paulo. Jura? Sim. Por mais que você tenha estudado no Rio, a maioria dos seus amigos são mais aqui? Sim, porque muitas amigas minhas também mudaram para São Paulo. Ah, Ai, que entendi. legal. E quando é, quando eu tava na, nessa coisa de, ah, vou fazer novela e tal, e eu tava muito acostumada a morar aqui, no Rio, no, aqui em São Paulo, por mais que a minha família tivesse no Rio, eu fiquei... Ai, meu Deus, será que eu vou ficar muito isolada dessa minha galera, dos meus amigos, né? Como é que vai ser? E aí, todo... mas todo mundo deu muito apoio. Não, a gente vai te visitar no Rio toda hora, a gente vai para lá, você não vai ficar sozinha. Não, você ah. tá sempre aqui também. E eu tô sempre aqui também. E aqui, quando você vem, você mora sozinha? Uh, sim. E aí lá, você fica na casa dos seus pais? Não, lá eu moro sozinha também. Sozinha também. Sozinha também. E é uma casa agora? que eu comprei quando eu fiz 18 anos. Ah, que legal! Grande é, conquista, assim, né? Uma grande conquista. E, ah, tenho o um orgulho. Eu sempre fui bem organizada, assim, com com as min... com meu dinheiro, sabe? Sempre uhum. fui pé no chão. E sempre guardei direitinho e sempre... Nunca fui muito impulsiva. É... Até eu brinco com o meu stylist, o Pedro Salles. Que ele, ele tá sempre mandando novidade, o que tá saindo, ele sempre fala, ai, vamos comprar isso, vamos comprar aquilo, mas eu sou muito equilibrada. Eu falo, Pedro, não, isso tá caro, isso não sei o quê. Não sou pão dura, mas sou equilibrada. Você pensa direitinho antes. Eu penso. Não compra nada, ai, que tá ali na moda, mas que você não usaria. Não, eu pondero bastante. E, bastante. Esses, e esses looks, assim, de, sei lá, desses grandes eventos, que são aquelas, aqueles looks muito marcantes que não dá pra usar. De novo, o que você faz com eles? Muitos deles são emprestados. Sim. Então, é, muitos são em parceria com a marca. É, então, tem várias marcas que eu tenho relacionamento há muito tempo. Então, é, tem essa, essa troca. Mas alguns eu compro. Alguns eu já já revendi também, né? Moda circular. E sou super a favor. E outros também eu vivo emprestando para as amigas. <laughs> e, e E é isso. E outros eu, eu mantenho. Outros eu já sou mais apegado e falo: não, quero, quero usar mais. E eu acho super legal repetir também. Sim. Repito bastante. Repete? Repito. Na minha vida. Fora né? Às vezes da eu, foto, não posto, né? Ah, eu não posto, porque eu não posto tudo, gente. <laughs> eu não posto em tudo que eu vou, mas eu, eu repito. E o que, que, você, que você acha que você investe mais, assim? É roupa, sapato, bolsa? Que que cê... Qual que é o seu ponto fraco? De moda, eu gosto muito de bolsa. Hum. Umas bolsinhas. Eu gosto. Eu gosto. É meu ponto fraco, assim. De moda é. Eu tenho bastante. E, e sem ser moda em relação hum. a A finanças mesmo, de você ah, investe em algum lugar ou coloca o seu dinheiro para rodar em outro, sei lá, em banco, enfim. Como que é que fala? É investir mesmo, né? Minha ação, um fundo, é. ações. Você conhece isso? entra nisso ou por você tá fora? Não, eu entro. Mas eu sou um pouco mais conservadora. Eu não tomo muito risco assim. Não é de... agressiva? Não, não sou, não sou agressiva. É um perfil moderado. Eu sou um perfil moderado. <laughs> é, eu sou moderada. Mas, é, sim, eu deixo investido o dinheiro. É, não em uma coisa só, diversifico é claro tenho assessoria também que, ajuda. que me ajuda mas eu gosto de entender o que tá acontecendo um básico sabe? pelo menos é, né? eu é, sou assim também para não ser enganada não não sim, é bom saber né é tá importante é importante eu acho que era uma coisa que até devia ter assim tipo escola sabe educação financeira eu acho que falta um pouco porque eu acho que tem muita gente também que ganha dinheiro muito rápido é que no meu caso assim eu fui eu, eu sinto que eu fui ganhando aos poucos. Eu comecei a fazer as campanhas assim maiores com, acho que com uns 18 anos, mas no começo era muito pingadinho, né? É, atriz mirim, então não, não tinha grandes contratos, não tinha um, um grande salário. Então eu fui também entendendo, sabe, o quanto demorava para juntar. Fui, fui tendo assim muita noção. E o quanto demora pra receber também, né? O quanto demora? Se você pra... tá de 90. As parcelinhas. É. <laughs> Às As eleições de dias. É. Sim, é desse jeito. Mas eu sei que você ama moda. E você sempre vai nas semanas de moda, né? Você gosta bastante. Gosto. E isso é um super investimento. Eu não sabia disso, tá? Eu achei que toda a galera que ia, que tava lá sentadinha, que não era um investimento, que tava sendo paga para estar lá. Mas que sabendo que é um investimento, você tem que né, levar a equipe, enfim. É, às vezes, é, não sei, não, a roupa não, né? Às vezes é, as... pega no. no... Pe é, a roupa, a roupa é da, da marca que, que dá. Fearing, né, Mas que enfim, so... é, é um super, né? Um, um fuzuê. É um fuzoeiro. <laughs> Essa semana de moda. É, e eu, assim, depende também do, da relação que você tem com cada marca. Uhum. Nos, no, no começo, assim, a primeira vez que eu fui para uma semana de moda, é, assim, era mais difícil até de receber o convite. Tudo era um rolê maior, porque meu nome não estava circulando tanto. Eu era mais nova, não tinha não tinha ainda criado esse relacionamento com as marcas. Então eu acho que é muito questão de relacionamento. Mas claro, tem um investimento ali uhum. que você tem que tem que ser tudo calculado, né? Ai, ah, se você vai levar fotógrafo, maquiador, tudo isso, ou se você vai pegar alguém de lá. Mas eu também procuro sempre assim que as pessoas que trabalham comigo acabam se tornando realmente meus amigos, são pessoas que realmente eu gosto que eu confio que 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 são pessoas ali que eu tenho intimidade sabe porque é um baita de um rolê mesmo assim é uma correria a semana de moda e às vezes você tem dois filhos para ir no mesmo dia vai de um lado para o outro troca de roupa acabar no, né? no carro mas aí você também vai selecionando acho que tem uma coisa também que depois que você faz algumas vezes, você vai tendo menos afobação também, eu acho, dependendo do momento, sabe? Então, hoje em dia, eu, eu seleciono mais também para ser saudável, sabe? Eu penso muito nisso hoje em dia, assim. Não que eu, eu. Eu sou uma pessoa que. Eu sou ambiciosa em relação à minha carreira, sabe? Sempre fui. Sempre fui dedicada, sempre planejei. É, mirei onde eu queria, as coisas que eu queria conquistar. Que é isso, ambição é muito diferente de ganância, né? Mas eu acho que você tem que ser uma pessoa que tem ambições na vida, né? Que você tem vontades, assim, de coisas que você quer realizar. Mas. É, aí e aos poucos eu sinto que, assim, eu não tenho mais tantas afobações. Assim, eu, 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 eu sou mais carinhosa comigo também. Eu falo assim, ai. Tá tudo bem, às vezes, dar uma desacelerada ou não fazer tudo, sabe? Eu tenho um pouco mais de calma, de tá tudo bem, você construiu já bastante coisa, você já realizou tantos sonhos, então calma, a vida também é além disso, sabe? Porque sei lá, eu acho que de alguma forma a gente vive um momento onde que onde tudo é muito para os outros às vezes sabe você tem que estar tá em todos os lugares ou você tem que estar tá fazendo certas coisas ou até viagens sei lá que você vê às vezes o povo viajando nossa eu tinha que fazer alguma co... tinha que postar alguma coisa interessante eu tinha que estar tá nesse lugar e às vezes é mais sobre os outros do que sobre você mesma sobre aquilo que realmente você gostaria de fazer quando vem essa consciência assim você acha que é maturidade mesmo que você... Começou a perceber? Ovelhice do mundo <laughs> Eu vendo. falei de um jeitinho bonitinho. Maturidade. <laughs> Cara, é, é que eu... É que, sei lá, eu realmente acho que a gente vive um, um mundo... Meio que, assim, é, é uma ditadura da falta. Parece que... E quanto, assim, independente do sucesso que você faz, a gente vê tanta gente com muito sucesso, com muitas conquistas... E de certa forma, até sei lá, quando um cantor <laughs> lança uma música e as pessoas já estão perguntando: "Ai, ah, mas qual é o próximo lançamento?". A pessoa acabou de lançar. Calma. Então assim, a gente vive num mundo que eu acho que tá muito acelerado, muito frenético, assim, por E você fez uma coisa legal hoje e amanhã já tá velho, sabe? Amanhã já você já tem que estar tá com uma outra coisa incrível para O bom da novela é isso, né? Que ela dura. Tempo. Você não tem que ficar o tempo inteiro, meu Deus, o que é agora? E agora, e agora? Você pode curtir o processo, né? Sim. Ao mesmo tempo também te prende durante Sim. bastante tempo. Então você tem que escolher bem algo que realmente faça sentido. Nesses hum. oito meses de gravação, é viver a novela intensamente. Não tem, sei lá, uma semana, duas semanas de pausa, férias, não. Não, teoricamente não. É só. A no gente possa. deve parar pra Natal e Riveyon. Ah, tá. Não sei se a gente vai conseguir emendar, pelo que eu ouvi falar. Talvez sim, entre Natal e Réveillon não grave. Mas é sempre uma caixinha de surpresas. Mas quando você embarca nessa, você tem que estar pronta para isso. E tudo bem, sabe? Mas quando acaba um projeto grande assim, você sempre tira férias. Sim. E aí você gosta de viajar? O que você gosta de fazer? Gosto, gosto bastante de viajar. Gosto bastante. Sabe o que eu, eu queria perguntar, que eu esqueci da, da semana de moda, voltando agora no assunto. se <laughs> é, já teve algum perrengue, assim, que você lembra? Ah, uma coisa muito legal, uh. que, já que você falou de Semana de Moda. em Esse ano foi um surto, porque eu desfilei na Semana de, de Moda de Alta Costura. Tá, verdade. E... Sim. Pro Jean Batista Valle, que, enfim, ele virou meu amigo. Eu fiz uma campanha também para ele, que a gente fez no Marrocos. E assim, até eu chegar lá, fazer a prova de roupa, quando eu recebi o... Porque, assim, na verdade... Tinha acontecido o seguinte. Seis meses antes, numa outra semana, numa outra, num outro desfile, ele tinha me convidado para desfilar. O que, aconte, o que aconteceu? A data batia exatamente no dia que uma das minhas melhores amigas, a Luma, ia comemorar os 10 anos de casamento dela, é, Bodas, em Portugal. E eu era a única... Madrinha que iria falar, ia fazer um discurso. E ela tipo minha irmã, a gente é amiga desde que eu tenho nove anos. E aí eu fiquei assim em pânico, porque ao mesmo tempo era um negócio que era parecia também meio impossível. Eu já tinha até desfilado para outra marca, para Dolce Gabbana em Milão, acho que três vezes. Mas em Paris eu nunca tinha. E assim, eu não sou modelo. Nunca me vi exatamente como modelo. E não tenho nem altura para estar numa passarela. Mas nesse nesses desfiles para Dolce, tinham outras não modelos também. E nesse desfile do Jean Batista, era só eu que não era modelo. E, enfim, Paris, super chique, Jean Alta Batista... Costura, né? Só que aí eu coloquei muito na balança, assim, eu falei, meu Deus, a minha melhor amiga, minha irmã, tá contando comigo. Assim, é um momento super especial para ela, que é especial para mim também. Então, assim, eu tenho que colocar na balança o que, que vai ser prioridade nesse momento, sabe? A minha vida pessoal ou um momento de conquistar uma coisa muito incrível na minha carreira? E naquele momento eu falei assim, não, eu tenho que valorizar. As minhas amizades de verdade, né? O que. Não posso pensar só no lado profissional. É, a minha amiga vai ficar muito chateada se eu não for e eu também vou ficar muito chateada de não estar nesse momento. E aí eu abri mão de desfilar. Só que assim, eu fiquei com aquilo, sabe? Eu falei, nossa, acho que isso nunca mais vai acontecer, ele nunca mais vai me chamar, porque ele vai achar um absurdo. Como que eu, que eu não aceitei? Como que eu falei que eu tinha outro compromisso? Nossa, e aí... deve ter dado uma dor no coração. Ao mesmo tempo você ficou feliz, né? Pela sua amiga, mas dá uma dor no coração de meu Deus, perdi Sim. um. super... Sim, eu fiquei, fiquei triste, assim, por um lado, mas depois também falei, ah, não, vou curtir o momento com a, com a minha amiga e sem sem pesar. Não vou nem contar para ela também que, que isso aconteceu. Mas aí é muito louco, como eu acho que é isso. As coisas vêm também na hora que tem que vir. E aí em janeiro. Eu tava no momento assim que eu tava mais tristinha, que eu tava mais assim em dúvida sobre certas coisas sobre tava mais bem meu signo, bem bem uhum. canceriano. E aí veio o, o convite para desfilar de novo. E aí eu falei: "Meu Deus, tá vindo no melhor momento que poderia, assim, para me dar um um ânimo num momento que eu realmente tava precisando assim. E aí rolou. Mas assim, até realmente eu entrar na passarela, eu falava assim: gente, ele vai desistir. <laughs> Quando ele for provar a roupa em mim, ele vai falar assim: gente, por que eu chamei essa menina? Eu podia ter chamado qualquer uma. Por que eu chamei ela? E, Imagina, e, gente. Mas, sério, eu, eu fiquei muito. Eu fiquei: não, não é possível, ele vai desistir, ele vai desistir. E não, ele foi incrível e tava super feliz que eu tava desfilando. E. E aí o meu amigo que estava comigo fotografando <laughs> que daqui, tá inclusive teve uma coisa que aconteceu que eu estava muito nervosa para entrar na passarela e aí e a maquiagem de alta costura era bem branca assim uma sombra branca era uma maquiagem assim mais de moda mas eu comecei a pensar assim cara isso não vai fotografar bem vamos falar a Marina está muito estranha nossa o que, que adianta desfilar na semana de moda de alta costura, mas tá feia desse jeito. Comecei a, tipo, me boicotar internamente. Aí eu virei para ele e falei: Amigo, eu tô muito feia, né? Tipo, a maquiagem tá muito feia. Ele: Não. Ah, você não tá feia? Aí eu falei: Caraca, meu. É pra você falar que eu tô linda, que eu tô maravilhosa, que eu tô. Entendeu? É o momento de você me dar um estímulo Não é pra você falar: Ai, não tá feia. Mas aí eu peguei um blushzinho, passei assim, Gente. coloquei uma saúdezinha na boca e, e foi. falei: Foi. Não, e agora tá melhor, né? É porque é uma maquiagem mais artística, né? É uma mesmo, maquiagem né? mais artística. É né? bem diferente. E a galera não entende isso, né? Sempre criticam quando é na passarela, o cabelo é isso? Maquiagem. Ah, é e diferente. as pessoas querem criticar, né? Sempre. Não importa, nunca tá suficiente. Não. Nunca tá bom. Você fez aula de passarela? Você eu, treinou assim? Eu fiz lá fiz, mesmo aqui em São Paulo. Aqui. Que eu falei assim: "Ah, eu quero, quero fazer direitinho, eu quero entregar". Mas foi bem, bem tranquilo até, porque era, era para eu ir bem devagar, ele pediu para. Era quase realmente uma apresentação assim artística, mais do que o... sabe, uhum. desfilar de um jeito sexy ou, enfim, era tipo bem Victoria's Secret. Não, não, não era isso. <laughs> eu treinei para todas as possibilidades. Eu tinha todos os lados <laughs> oh, prontos. Louco. Lá do A, lá do B, lá do C. Treinei de todos os jeitos. Mas foi de um jeito mais pleno, mais assim. Entendeu? Gente, mas é ótimo para a galera entender que assim, existe um preparo antes de tudo, né? Que não é, ah, me convidou para desfilar, vou lá desfilar. Convidou para fazer esse filme aqui, vou ali fazer o filme. Não, gente, tem um super preparo. Uhum. Né? E é um, um. Uma dedicação. Uma dedicação. Dedicação. É. <laughs> que eu imagino. Eu, aqui em São Paulo. Eu lembro que uma vez o meu sonho era fazer. Eu sempre quis ser modelo de passarela, né? Nunca consegui também, óbvio, porque não tem altura. Mas eu lembro que o meu sonho era fazer. Ai, eu não vou lembrar o nome da pessoa, muito conhecida. E era daqui de São Paulo. E eu lembro que eu ficava, eu passava na frente, da minha casa, lá no Itaim. E as, as modelos ficavam com um livro na cabeça. Mentira. Pra, tipo, na postura, sabe? Pra testar. Aí um dia minha mãe chega em casa e tá eu andando com o um livro na cabeça. <laughs> Ela. Tudo bom? Tá tudo tá bem, tudo querida. querida? Tá tudo bem. Só tô vendo se eu consigo equilibrar. Nem falei o que, que não, era. Eu, é muito coisa de que a gente vê de, em filme, né? Eu, pessoa com livro, com uma xícara. Uh -huh, uh -huh. E a Não, eu não fiz né, isso. Não. não, o seu foi só o. o Andar o de salto, caminhar, a quebrada. Tá. Tem algum algum truque assim? Alguma técnica? Acreditar. <laughs> Sério. Confiar em você. Confiar. A expressão é o que vale. É isso. Se você acredita, todo mundo vai acreditar. Olhar um, um ponto ali focar aí, né? É. Sem... Não, Nossa, e o medo de cair, de dar um negocinho? Não. Acontece. Vânico. Mas eu não quero que aconteça, né? Deve hum. dar uma tremedeira na perna, gente. Não, e o medo do lábio começar a tremer também. <laughs> Nossa, e quando cola aqui, ó, que você não consegue voltar, que você dá risada e, e seca de nervoso. Aí fica assim, ó, tentando voltar. É babado. Sabe? O bom é que no desfile é mais sério, né? Não mostra tanto. Sim, aí é, eu tinha que estar tá sériazinha, então... Bem boa, Foi, foi bem... É, foi bem... Foi, foi mais tranquilo do que eu imaginava. Aceitaria aí de quando... novo? Aceitaria. Eu me chama de novo, galera. <laughs> Aceitaria, super. Nossa, imagina, gente. Um sonho um sonho mas acho que tá, tá certo isso de que no começo para entrar nisso né nessa, nessa semana de para entrar fazer parte disso e começar a ser convidado acho que vale o, o investimento de, de tempo até de ir em todos e estar em todos os lugares é, mas mas uma coisa que eu acho que é muito importante assim é ter verdade tipo você realmente gosta de moda você gosta daquela marca faz sentido para você? você se se identifica porque eu acho que é um caminho muito perigoso também quando você vai na onda daquilo que, ai, parece que é legal, que os outros estão dizendo que é legal, ou que você tem que ir, e às vezes não tem nada a ver com você. Acaba que vira um personagem, né? Então, no meu caso eu realmente gosto, eu realmente amo moda. E tanto que, né, criei a minha marca também. Então, para mim é uma coisa natural, que faz sentido. Mas tem outras coisas que, por exemplo, eu sei que funcionam e tudo, mas que às vezes não combina muito com, com o meu jeito. Sei lá, por exemplo, dancinha do TikTok. Eu não sou muito boa. Hoje, Hoje vou vai fazer. Com vocês. Hoje a gente vai fazer uma bem fácil. Mas. Vamos, <laughs> vamos. Mas normalmente, assim, não é o tipo de coisa que eu, que eu faço com frequência, porque não, não é muito a minha cara. Eu sei que engaja, <laughs> eu sei que dá like, que o povo gosta, mas. Não é você. Não é muito. Então. Eu vou fazer o tipo de conteúdo que tem mais a ver comigo. Então, eu acho que esse é o lance também. Você tem que ir de acordo com aquilo que, que uhum. faz sentido para você. E dentro da, da Ginger, como, como foi. Eu queria que você contasse assim, como foi a ideia de criar, né? Que você falou que sempre teve o sonho. Mas qual que é o seu papel? que, que você. Qual a sua função dentro da, da marca? Se Agora que você tem essa super proximidade com os desfiles e tal, se você pega as referências, usa, enfim. Então, quando eu comecei, eu pensava assim, ai, eu, eu não quero ser a pessoa que é a bruxa da empresa. Porque, cara, eu não sou bruxa, eu quero ser legal, eu quero fazer a parte legal. Mas quando você começa a empresa, e assim, é o seu dinheiro que está sendo investido, de certa forma tem o um, meu nome ali. Então, assim, ou eu realmente agarro isso e também coloco os limites, do, né? Coloco rédeas na situação. Ou o negócio também vai de acordo com a cabeça dos outros. Então isso é complexo. Mas. Eu vou chegar nesse ponto. Mas a Ginger. Assim, eu, é isso. Eu sempre amei moda, sempre gostei. E é muito louco, porque desde que eu era bem nova, eu pensava assim: um dia eu vou ter a minha marca. Eu não sabia exatamente o que seria. Mas o nome vai ser Ginger. Eu sempre tive isso na cabeça. Tanto que meus trabalhos assim de escola eu falava ah eu quero ser atriz e ter a minha marca índia eu jogava isso sei lá para o universo e você registrou e isso dias... há muito tempo não não tinha registrado calma e deu a sorte de ter dei fiquei na fila durante um tempinho caraca calma, pra era para ser mesmo era para ser e e aí só que eu tava sempre trabalhando como atriz e não fazia muita ideia também de como começar, porque dá muito trabalho. As pessoas acham: ah, não, mas porque ela já tem seguidores, ou porque é famosa, vai ser muito mais fácil. E sim, tem uma facilidade nisso, mas assim, tem toda uma burocracia business plan, valuation, coisas assim que antes eu não fazia ideia e que eu fui aprendendo no processo. Mas eu tinha essa vontade, eu já tinha. Muito na minha cabeça que a identidade visual tinha que ter o laranja. E, de certa forma, eu acho legal isso. Porque as pessoas... Muita gente fala assim... Ai, a Marina nunca muda o cabelo. Ai, a Marina tá sempre ruiva em tudo. A personalidade dela é ruiva. Então, sim. A minha personalidade é ruiva e eu tenho uma marca chamada Didi. <laughs> Aceitem. <risos> Ponto final. Ponto. E, aí? E, e, e é isso aí. E aí... É... Eu tinha muita certeza disso. E aí quando veio a pandemia e quando os meus planos mudaram que eu voltei lá de Los Angeles e vim ficar com a minha família e tudo. Eu falei: "Caramba, eu tô parada, e eu sou a Carolique, eu amo trabalhar. Eu falei: "Eu vou aproveitar o meu tempo aqui para fazer alguma coisa, por que não tirar o meu projeto do papel?" Porque não tirar o meu projeto da minha cabeça. E aí comecei a passar o papel. E comecei a trabalhar de forma insana nisso. Aí comecei a contratar a equipe é, online, fazer entrevista e tudo, para ter um estilista, para ter um financeiro e tudo. Você sozinha? Sim, eu tinha eu tinha uma amiga minha que foi minha sócia no começo e que ela já tinha trabalhado nesse ramo, então ela entendia Bastante desse processo, a van. E aí, só que ela engravidou logo depois, o pai dela também ficou doente, e enfim, tiveram várias questões é, por causa da vida pessoal dela e que ela falou: Amiga, eu não vou conseguir me dedicar para o projeto, me doar do jeito que a gente tinha imaginado. E super de boa, uhum. é, eu entendi e segui sozinha. Mas... Então, tudo foi feito, assim, à distância, no início. A primeira coleção também foi só de moletões. Mas que eram moletões, assim, já diferentes. É, que, que já tinha ali, realmente, a pegada da Ginger. E até na questão da comunicação, do marketing. Nossa, eu lembro que foi, tinha uma Sim. manga assim. Sim. E, e, tipo, foi... Uma ombreirinha. Sim, foi o, a, a primeira e depois todo mundo começou a lançar, né? Todo Falo mesmo. Mundo. Todo mundo. <laughs> Você todo falava, mundo. gente, mas não era da marca da Marina, esse. Uh -huh. E aí não era. Não era, não era. É bem isso. <laughs> foi um boom, né? Foi super. Foi um, super. um boom, foi lançamento... um boom. Esgotou, esgotou super rápido. Em 12 horas, não foi isso. E assim, é muito louco porque eu não tinha uma grande equipe. Eu fui, a gente foi fazendo tudo meio que assim, aprendendo Sim. realmente. Então, a logo. A gente fez sozinho. É, negócio do... Não tinha nenhuma empresa por trás de, pensando na logo, não sei o quê, no tamanho. A gente foi fazendo. Sa a sacola também, diagramação, tudo. É, os primeiros pedidos, a gente que embalava. Eu embalava, escrevia o cartãozinho à mão. Então, e era foi... tudo online, né? E era tudo online. Mas cresceu muito mais rápido do que eu imaginava. Então, nesse crescimento também tem uma tem dores porque você vai tendo alguns erros e vai aprendendo algumas coisas de produção, de atraso, de fornecedor que faz parte. Mas no começo você não imagina, você acha que todo mundo vai cumprir todos os prazos, que é assim que tudo vai dar certo. Uhum. Aí teve greve nos correios, então Nossa, várias Deus. coisas no meio do caminho assim que foram dando errado, mas de aprendizado mesmo, sabe? E, mas é muito legal, assim, porque é um negócio que saiu do zero de uma ideia da minha cabeça e que sempre tem um monte de gente para não incentivar, né? Para, tipo, falar: não, não vai dar certo. Ai, nossa, você vai criar uma marca. Mas não, nossa, você tem que ficar dois anos é, montando a marca antes de lançar. Sim, seria ótimo se eu tivesse tido dois anos antes montando, mas. Acho que assim, quando você também tem um sonho, uma vontade e se dedica muito para fazer aquilo acontecer, às vezes não vai começar perfeito, mas é importante começar, sabe? Arriscar, só vai, né? Só vai e vai também ajeitando no meio do caminho, mudando ali uma rota ou outra, mas vai, começa, né? Por que não? E e eu fui e tô super feliz, assim, eu falo que a é minha filha de três anos <laughs> ainda tem muita coisa para crescer, mas me dá muito orgulho. Mas... E eu faço um pouco de tudo na marca, assim, de tudo. Desde a coleção, pesquisa, é, até parte financeira, tudo, eu aprovo tudo, ajudo a desenvolver as campanhas, escolher modelo, uhum. tudo. Absolutamente tudo. É um eu checo né? todos os pedidos do e-commerce. Eu vejo todo mundo que compra. Todo dia eu, eu dou uma olhada. Então vamos lançar um cupom de desconto? Vamos! Pra quem tá assistindo? E, e eu Gente... trouxe mimos pra vocês. Mentira. Ah, e eu tô de ginger. Eu vocês também. Estão. E a Bu também. E você Lindo. também, né? Todo mundo. Eu também. Todo mundo Coleção de ginger. Não, ah, não, Hoje, hoje não. Aí. Hoje eu vim <laughs> de. Tô de cabelo. <laughs> não, tô de ginger. É Mó um orgulho. Yeah. Esse é seu. E, ó, cupom de desconto é. Pode delas. Pode delas, que vai ter duração de 72 horas? 72 horas, gente. Sim. Então corre. 10% de desconto. 10%, Ai, obrigada. Gente, Mas eu amo a identidade visual. É, é a sua graça. cara. Tem tudo a ver. É uma extensão sua, assim. Ai, amo t-shirt, gente. Nossa, olha, já Linda. abri aqui. Ó. Nossa, é uma Nós nova coleção? É a nossa nova coleção. A gente é, fez até outra. um desfile. Nossa, vamos contar do dia... Você viu o que aconteceu com a minha roupa? Nossa. Que manchou com o cloro? A gente tem que resolver isso. Não, gente, foi assim. A gente tava no Rio, e aí a gente falou, vai dar pra gente ir no desfile. Vai. Uhul. Já, a gente tava pronta, tá? Com a roupa de ir. Mas vocês fizeram o podcast. O podcast com a roupa. Só que a gente. Ah, a gente fez. Só que calma, a gente não se tocou que esse dia era com o Lucas Neto. E ele tava gravando um filme, atrasou, alguma coisa assim, né? O dele. Aí, o, normalmente o episódio lá tava começando às 5. E o dele começou às 7. Era exatamente na hora do desfile. Eu, gente, o desfile. E aí, beleza, a gente falou, não, tudo bem, vamos, vamos né, usar a roupa e tal. Aí sentei na mesa, alguém limpou a mesa. Um eu, cante, acho né? que, eu acho que acho que limparam a placa lá que tava meio manchada e tal. E ficou aqui, ó, um pouquinho de, de cloro. aonde eu estava sentada, só onde eu estava sentada. Gente, manchou a roupa inteira, inteira. E eu não vi não vi ninguém viu né e só quando eu sentei eu falei nossa que cheiro de de candida de água sanitária eu falei nossa que cheiro aí todo mundo não nem tem aqui imagino tá bom fique ó corta colando. para corta para eu inteira manchada aqui aqui e aqui não no meio onde do eu episódio, encostei eu fui vendo o negócio as manchas, eu falei sim ah, mas eu acho que é da roupa mas Mentira! eu não me tá, você nem avisou Bruna que que é, mudar é uma hora? roupa <laughs> muito tecnológica que vai mudando, vai mudando assim de falei, cor assim, gente, gente, gente eu não vi eu nem percebi <laughs> fui indo quando eu levantei eu falei o que é isso eu quero aqui e aqui, aqui, né? Porque acho que é de apoiar. Linda a camiseta. Ai, que linda! Eu amo. Amei! Sou de algodão. Por que nós? Quem teve ideia? Então, é porque para falar dessa pluralidade para falar. A gente fala muito também da preservação da Amazônia, de um mundo mais consciente. Um dos. Assim, tem o lado fashion da marca, tem o pilar também de arte. Que toda também a... Tanto o Instagram da marca, quanto as campanhas. Eu nunca gosto de fazer uma coisa também só comercial. Eu gosto que tem esse lado arte, que eu gosto muito de arte. Nossa, tem um conceito mesmo. Assim, tem um que conceito. Eu, que eu fico vendo na sua, fico pensando... Hum, o que, que é? O que que... <laughs> tem a coleção de hipismo também, não uhum. tem? Eu amei. Tipo, trazer do hipismo para pro negócio comercial. Muito difícil isso. Sim. E achei sensacional. E que tudo tem, tem realmente a ver comigo, assim. A gente para e fala assim, cara, o que que... Eu, eu jogo, eu saio jogando umas ideias assim. Eu sou apaixonada por hipismo, amo cavalo e natureza, e, enfim. E eu falei: "Gente, vamos fazer uma coleção a partir disso, mas que seja bem fashion, Sim. bem legal." E o outro pilar também é sustentabilidade e é muito difícil fazer uma marca 100% sustentável, principalmente é aqui no Brasil. Moda, né? É. E, mas a gente tem essa preocupação com, com o meio ambiente, então a gente sempre tem esse olhar também assim, para o futuro, para o mundo. E a gente faz sempre umas parcerias assim, sociais. Então, a primeira coleção 100% do lucro, lá quando eu lancei há três anos, foi para o Gerando Falcões, do, do Lira, que ajuda as favelas no, aqui no Brasil. E agora a gente também está com um projeto bem legal com Dots, que é para preservação da, da Amazônia e animais em extinção. Então assim tem essa pegada também que com a minha marca eu consigo ajudar projetos interessantes, uhum, sabe? E uhum. dar voz, uhum. a, ajudar a, aumentar, a dar mais voz para esses projetos. Ótimo. E quando quando que você sentiu a necessidade de ter loja física? Então foi uma consequência. Assim a gente começou a ver que no online estava funcionando muito. Aí a gente abriu uma pop-up, uma loja temporária. Falou vamos ver como é que vai ser, porque algumas clientes também queriam provar a roupa, ver numeração, como é que ficava no corpo. E, e aí a gente teve a oportunidade de abrir a primeira pop-up, deu certo. Aí a gente falou ah vamos nessa. Mas onde que faz a primeira e eu fase? recebo o faturamento todos os dias, tá? É, De todas as você lojas. Você acompanha tudo? Tudo, tudo, tudo. Qual tudo. que é que mais vende aqui em São Paulo? Tem no Rio, né? Tem no Rio também, tem no Rio. Mas o e-commerce é o que vende mais, mais do que as lojas, porque aí também é Brasil inteiro. A gente vende também para exterior. Mas são momentos também agora nesse momento a loja do Rio está performando muito bem. Por conta do, do desfile, pode ser? Talvez, é, por ter sido lá. Então, tá indo bem. A Pop-Up foi já a primeira loja do Cidade de Jardim aqui em São Paulo, ou não? Não, a gente foi primeiro no abriu no JK. Ah. Isso. É, eu comprava lá, não fui na do Cidade de Jardim ainda, não. Ah, é linda. É linda, já é linda. Onde é. fica? fica... É, num... Subindo a escada... <laughs> segundo andar, acho. Segundo andar, é, segundo andar. À direita. Do lado de uma loja de doces. Hum... Vai hum. lá, galera. É linda a loja. Hum, gosto. Linda, linda, linda. Nossa, vou lá. Não fui ainda. O cupom de desconto vai valer nas lojas também, é, gente. Vai? Na loja... É, acabei de... A cara uh. da equipe é assim, ó. <laughs> tá, galera. Chega lá na loja e fala, assistiu o podcast. Dá carteirada, oh! Leão. Pode loja delas. delas... Vai... Gente, sério. É... Não, eu amei esse look. Eu vou ficar em pé pra vocês verem. Fique. Olha. Nem Vestiu demais. muito bem. Olha. O momento propaganda. Chique. Ah, Olha vou. Ter que, aqui, tem que levantar, que levantar também. também. Vai não? levantar, espera Peraí, deixa eu abaixar. Aqui, ó. Não, e eu amei a lavagem. Eu amei a lavagem. Muito linda. E tem a etiquetinha é. nós também, dessa nova coleção. É tá Atrás. Nós. Linda essa etiqueta. Bonita, é, então, né? eu achei que deu o tchanzão, sabe? Da, do, do jeans. Deu uhum. um. Os diferencial. Uma diferenciada, uma carai. exclusividade. Adorei. É, eu ia falar mais. Ah, e, mas hoje você tem sócios ou é você sozinha? Sou eu sozinha. É. Caraca. Hum. E você pensa aumentar. É muita responsabilidade. Muita responsabilidade? Muita. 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 Imagina. Nossa, menina, não consigo imaginar. <laughs> você pensa aumentar é. a Ginger com mais lojas? Sim, mas eu acho que é um, vai ser um processo, assim, porque isso é muito novinha, tem três anos. Já <laughs> cresceu bastante. Eu tenho que manter minha saúde mental também. Exato. <laughs> Porque é uma loucura. Mas sim, eu espero que a Ginger tenha vida longa e cresça ainda bastante. Mas um passo de cada vez. A gente teve nosso primeiro desfile, que foi lindo. Nossa, foi lindo, né? E eu tava em pânico também. Tava nervosa. Tava, tava. Passou só depois ou depois ainda tava o nervosismo de ter dado tudo certo. Passou Como e eu foi? ficava muito pensando nisso. Caramba, eu tenho que aproveitar, porque pois assim é. vai passar rápido. E aí quando você vê, já foi. Eu tenho que aproveitar intensamente. Mas foi foi muito emocionante. Nossa, eu tô numa fase de vida assim também que eu tô tentando aproveitar, porque você fica trabalhando, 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 trabalhando. Quando você vê, aí você não quer perder nada, você quer fazer tudo ao mesmo tempo. Aí passou e aí você não aproveita nada. E não aproveita nada. Não viveu. Momento de terapia, viu? Acho que você tinha razão. É, isso mesmo, podcast. Eu é isso, adoro, vezes. porque você vai falando e vou falando: Nossa, é verdade, eu também tô assim, ai, que legal, vamos também penso assim. Mas é, é um processo que eu acho que a gente tem que ficar se puxando também. Porque na prática não é fácil, né? Você Ser... acha que pra você viver esse lado artístico, essa vida artística, foi mais fácil pros seus pais também serem, né? Do, do, então, meus do... pais não são, na verdade. Não, não, art... mas eles não. O seu pai é. O que, que ele faz? Meu pai, ele é empresário, ele tem o, tinha o hobby, assim, de fotografia. Entendi. Mas fotografava coisas, tipo, aleatórias. Tá, e <laughs> Nada... a, a sua mãe é artista plástica? A minha mãe fazia também por hobby, mas, na verdade, ela não... Era mais um hobby mesmo. Ah. Mas, não, eu sou a primeira atormentada da família mesmo. Eu estudava num colégio religioso, no Rio... Meus pais não, não, não davam tanta força assim no início, sabe? Hum, tá. Eles se preocupavam, eu acho, assim, com. Porque é difícil crescer nesse meio, assim, e dar certo. Não são. Assim, a gente vê muitos casos de pessoas que, que se tornam adultos frustrados. Isso poderia ter acontecido. E pode acontecer. Então, até quando eu vejo sei lá no, no meu caso foi um caso que que legal tá dando certo mas eu acho que é difícil assim às vezes para adultos que têm esse sonho e às vezes não, não rola não é tão legal imagina para criança né eu acho que por isso é muito assim necessário que você tenha uma família muito pé no chão uma família que, que realmente é, saiba te dar esse apoio necessário para que essa fase, para essa transição assim de ator mirim, atriz mirim para adulto não seja traumático, sabe? Porque e é um meio de muita vaidade, é um meio de certa competição também. Então é complexo e os meus pais tinham um certo medo assim de tá, será que vai, vai ficar tudo bem? Uhum. Será que vai dar certo? Hoje eles super apoiam, tem maior orgulho, mas eles tinham. Eles tinham medo. Eles tinham medo. E você acha que te, teve. Por eles acompanharem de perto isso, então foi. Você foi, não teve. Como foi essa transição assim, de criança para adulta e sendo exposta, sabe? Eu vejo muito, sei lá, vamos supor, Maísa, Larissa Manoela, essas crianças que foram muito conhecidas, igual você. E aí tem uma certa dificuldade da galera entender de que cresceu e que agora são outros papéis ou de serem vistas de outro jeito. Sabe? E no meu caso, quando eu comecei, nem tinha essa coisa de rede social. Então Nossa. acho que era ainda um pouco mais fácil, assim, né? Porque hoje, de certa forma, você se expõe. Essa nova geração acaba estando mais exposta ainda. Então eu acho que eu não tinha esse. Só um pouquinho o microfone ah, partindo. Desculpa. Imagina. É, eu fui é indo assim. Ele pedindo, imagina. É, então acho que não tinha essa essa exposição tão grande. E então acho que era um pouco mais fácil. Mas, ah, é, assim, eu acho que eu comecei a perceber essa questão da fama mais assim com os 15 anos quando eu comecei a namorar e perceber que as pessoas se se, que as pessoas tinham curiosidade sobre a vida pessoal, paparazzi, essas coisas. Aí eu comecei a me tocar do tipo, nossa, eu estou famosa, uhum. sabe? Mas você teve algum, sei lá, algum trauma, alguma coisa assim, alguma coisa muito marcante? Porque com certeza você deve ter se privado de algumas coisas na sua infância, adolescência, né? Por conta do, sua, do seu trabalho. E, e tem alguma coisa que, que sei lá, você lembra que ah, não podia não podia ir ao shopping com as minhas amigas, por exemplo, não podia ir no passeio da escola porque eu estava trabalhando. Então não porque a vontade era muito minha de fazer isso, sabe não era uma vontade assim da minha família e vamos colocar Marina para fazer isso. Então, era uma vontade muito minha então eu meio que sabia que ai eu não vou ter tanto tempo para ficar com as minhas amigas na escola porque eu tenho que trabalhar mas era uma escolha minha era uma decisão minha então não, não tem nenhum, nenhum trauma disso eu acho que talvez se não tivesse se eu não tivesse tido continuidade oportunidade eu talvez teria me tornado um pouco mais frustrada assim de não ter conseguido realizar esse meu sonho de me tornar atriz e ter bons papéis como adulta mas acho que nenhum nenhum trauma assim de infância foi tranquilo por conta de ter os seus pais também me dando esporte. uma base com os pés no chão sabe uhum. e não me fazendo acreditar também nunca nessa na fama entendeu não uhum. priorizando também isso uhum. fazendo com que sei lá eu valorizar as coisas certas e agora falando da sua da sua carreira a gente sabe que é quantos, quantos anos você tem de carreira Bom, eu comecei com 9, então 19, né? 19. 19 anos. Caraca. 19 Caraca. anos. Gente, vai fazer 20 anos de, de 20 carreira. 20 anos de carreira. Socorro. Uhum. E tem algo que você ainda almeja, sei lá, atuar com alguém, fazer algum trabalho específico? Ah, muitas coisas, muitas coisas. Tipo o quê? Vamos eu, jogar para o universo que acontece, trai. viu? Atrai, atrai. Não, quando eu era mais nova, eu fazia aquele mural, eu li aquele The Secret. Perdão. <laughs> Grudou aqui. Eu ah, lia o mural dos sonhos. O mural uhum. dos sonhos, aí eu colocava tudo o que eu queria. Tô precisando voltar a fazer. Mas ah, eu acho que ainda tenho muitos papéis para fazer, assim, diferentes. Não tem nada específico também que eu esteja. É... Ai, quero, quero fazer isso. Eu queria realmente muito uma vilã e ela veio. Então agora eu acho que eu tenho que pensar realmente no próximo no próximo desejo com calma. Carreira internacional, não. Eu eu não vejo tanto quanto como uma separação, assim, para mim, sabe? Eu acho que tá tudo muito globalizado e as oportunidades são as oportunidades estão surgindo de uma forma mais natural também. Então, nunca foi uma coisa que assim eu parei para focar e ah, eu quero fazer uma carreira internacional. Eu vejo a minha carreira como um todo. Eu faço trabalhos internacionais também, mas isso faz parte da minha carreira. Eu quero um de papéis. Não importa aonde, uhum. sabe? Então, acho que também a série é, Real Connection é o meu primeiro trabalho falando em inglês, falando em outra língua, atuando em outra língua. Eu acho que vai ser um super, então, né? Vai. Eu acho que vai ser muito legal. É, foi um desafio incrível. Então acho que que é isso. São são momentos ali, coisas que você vai fazendo e plantando e que você nunca sabe onde vai dar. E se você tivesse que, que sei lá, que escolher assim, você prefere mais obra aberta, fechada? O que, que você gosta mais de fazer? Você é. se diverte mais fazendo? Sabe? Eu tenho uma coisa que quando eu parei para pensar um pouco na minha carreira, eu gosto de fazer novela, série Novela, série, ou filme, né? Mas eu acho, eu acho que o processo de novela é muito legal. Eu ainda gosto muito de fazer, apesar de ser bastante intenso. É algo que, que me, me motiva e eu, eu cresci nesse ambiente. Então eu tenho vontade de fazer mais. E claro, escolhendo com calma também os trabalhos para não ser nada repetitivo para poder trazer coisas novas. Mas ah, eu acho que o legal é fazer um mix. Tá. Eu não quero me prender só num gênero, sabe? E, e tendo contrato com a Globo, você pode escolher? Eles, eles te oferecem as obras e você pode falar sim ou não? Então, eu sempre fui uma boa funcionária. <laughs> eu tenho estrelinha lá. Eu sempre fui boa funcionária. E aí, então... você é uma das, uma das únicas ainda que continua com o contrato. que muita gente agora só tá por obra, né? Sim, sim. Desde e... de quando você tem um contrato fixo com a Desde Globo? Desde os nove. Desde os nove? Desde os nove. Quando eu tava terminando a minha primeira novela, eles pediram já. pra assinar contrato longo. E aí minha família ficou, oi? Meu Deus, ela é muito nova, como assim? Ou seja, eles estudando". Garota, já... continua estudando. É, Calma, já... mas é, é o que? É CLT? É. Chocada. Chocada. Tem carne... carteira assinada, tudo... Há muito tempo. Tiritinho. Tipo, a primeira delas só tem um Globo. A Globo. Só. <laughs> Criar meu canal. <laughs> Globo. E, e, com, e sendo da Globo, você não pode fazer nenhum outro, vamos supor, participar de outro stream. É, não, só é. essas coproduções, tipo Globoplay. Sony e, e Globo. Mas, é, assim, lá dentro eles me dão a liberdade também de, de ter uma comunicação legal e poder escolher junto aquilo que eu talvez não acho que seja o melhor para minha carreira ou aquilo que eu desejo. Então essa questão da vilã foi um desejo meu, um pedido meu e que eles me escutaram e me deram preciosa. Ai, é, que máximo! Preciosa. Ah, mas é bom quando é. tem essa troca, né? Eu acho que que é importante você mais que ninguém sabe o que vai ser melhor para sua carreira e os papéis que vão acrescentar e você estando feliz, né, fazendo Exato. eles o um retorno entrega mais, né? Parece que dá é visível assim. Super, é uma. Não, acho que eles têm a sensibilidade de isso, de, disso, de ah, a gente quer também ela feliz aqui fazendo o que ela que ela tem vontade, então tem dado tem dado certo. Tá, que você falou que você é uma boa funcionária porque você, você nunca disse não, você sempre tipo. Cara, tá eu eu nunca tive preguiça de trabalhar. Eu sempre fui assim, nunca fui de ficar reclamando, sabe? Eu sou pau para toda a obra. Então, vai eu encaro, encaro e vou. Então não tem tempo ruim comigo. Já emendei muito trabalho. Mas é que é isso, trabalhos que valiam a pena. E que eu sempre tive também noção, ai, poxa, é uma ótima oportunidade, estão me valorizando aqui dentro. Então, sabe? Uhum. Então eu sempre fui grata, sabe? As pessoas. Sempre tratei também todo mundo muito bem, com muito respeito. Então, assim, tem uma relação muito saudável. Ah, é o mais importante de tudo, né? Exato. Sim. Eu tenho... Agora, ó, você desculpa que eu tô indo e voltando nos assuntos, tá? É porque minha cabeça, você sabe, que depois que para fica assim, né? Não, eu também começo a falar e vou para outro assunto. Não, e eu, eu fico lembrando que, eu, que tem várias coisas que eu quero saber, eu mesma. Uhum. <laughs> Ai, pergunta, pergunta, Toma gente, aguenta. sem filtro. Tô perguntando. Pergunta, oh. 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 <laughs> me pergunta, me pergunta. Deixa eu pegar a, a pergunta da galera. É... Sobre a, a marca, que foi o primeiro desfile. O desfile tem alguma, alguma importância, sei lá, alguma marca, na marca, na empresa? Ou foi mais por apresentar uma nova coleção e agora você pretende continuar com os desfiles? É que eu acho que é um processo evolutivo, assim, da marca. Muita coisa eu tinha vontade de apresentar uma qualidade e um. Um senso estético e mais crítico, só que às vezes eu não tinha tempo hábil também para fazer isso acontecer. E aí, com três anos, eu acho que a gente chegou num. a gente conseguiu montar uma coleção muito bem pensada e muito bem. É... muito bem executada também. E eu senti que a gente estava pronto realmente para fazer um desfile e apresentar uma moda ali coerente, sabe? E que realmente me deu orgulho. Eu falei, nossa, a marca é nova, mas já tem realmente um DNA próprio, já tem. E acho que, assim, tudo tem coerência. Todas as coleções que a gente lançou até agora. Mas essa é como se chegasse realmente. Fala a mesma língua de tudo que a gente fez, mas é, acho que num processo evolutivo. Que é a melhor, coleção melhor. nossa. Que é nós. É. Hum... E você pensa em levar Ginger para Fashion Week, semana de moda aqui no Brasil. Sim. É um, sim. Planos futuros. Sim. Essa é demais. Esse sim é porque vem aí? Não, é um sim <laughs> de talvez. Quem sabe. Sim. Breve... Estou esperando o convite. <laughs> a cabeça já começa. a tipo, <laughs> <laughs> mensagens que eu vou mandar depois daqui. Quantos colaboradores tem mais ou menos a Dinda? Hoje no escritório quase 30 mas as pessoas, nas, os vendedores de loja, gerente... E também vende e, em multimarcas, né? Vende em multimarcas. Legal. E também tem aqueles funcionários também que são terceirizados, né? Que não são fixos, mas que a gente usa serviços. Menina, é Babado, hein? Só de pensar Já em criar exemplo. uma marca... Tá tudo bem, você não precisa gravar stories. A gente <risos> perdoa. <risos> Fica tranquila. Pode ir lá gravar sua novela, entendeu? Tá tudo bem. Cara, porque é... é... Só quem tem empresa sabe, né? O quanto é, é puxado você administrar. Acho que o, o, o processo mais difícil é administrar. E delegar, pessoa, é. e administrar pessoas. E, é é. babato. É, gente. Vamos fazer o um pode girar? Vamos fazer o A pode gente girar. tem um quadro, pode girar, com uma roleta. Uh! E aí você gira. Cadê a Pã? Pan? pan? Saiu? Saiu, saiu? Essa essa, essa roleta. Só <laughs> alcança pra gente, por favor. Só que tem que ser por aqui, ó, por trás da câmera. Aí, ela é bem tranquila ah, ela já ah, tá, ela tá desesperada, desesperada. <risos> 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 é. imagina a, a dancinha do TikTok gente não, não. a bebida bateu <laughs> pode girar marina ai caceta. girou forte né oh, ah não. não ah não, não ah aqui. não, não Mostre a foto mais antiga do seu celular. A foto mais celular. antiga do meu celular? Bem Eita. tranquilo, é. Gente, eu gente. trabalho com prints, eu trabalho <laughs> com arquivo. Assim, eu não apago nada do meu telefone. <laughs> Você faz backup sempre? Sempre. Tem foto desde ah, quando eu então? Eu falo assim: eu posso, eu posso ter que utilizar isso aqui um <laughs> dia. Quantas quantas mídias tem seu celular? Você vai ficar chocada. Ah, não tá com tanta. Deixa eu ver quanto tem. 108 mil. O quê? São no recentes. A minha tem 60 mil, eu acho muito. É, o meu você tem 76. 108. Deixa eu ver a foto mais antiga do meu celular. Mas Espera aí. Hum? Acho que dá pra ir. Você coloca ali, dá pra ir no. Comecinho. Você tá não, pagando, amiga. Marina? Não, não tô <laughs> Ah! Pegamos meu Plegra! Ai, Deixa eu gente. ver! Ai, gente, essa daqui não dá pra mostrar. Ah, tá. Peraí. Calma. Mas você vai, vai ter que coisar embaixo, né? Também. Quando você for mostrar pra câmera. Sem ser. Mostra a outra. Ah, tá. Não, sim. É porque fica. Tem vindo umas fotos suas, João, Aqui que a gente tirou. Porque eu acho que vem ah, de vem foto. Errado. Vem errada a data. Peraí, ah, deixa eu pegar. Por causa da mais... data da câmera. Por causa da data da câmera. Não, não é. tá vai, vai, vai nesse daqui, não vai no álbum, vai nesse aqui, ó. Em ah, qual? Onde? Recentes. No library. Cadê? Library. Peraí. <laughs> Também, de câmera. Ai, gente, essas 2011. fotos do passado. <laughs> ai ai! Desglo desbloqueando memória. Nossa, Bruna. Eu e você era pra política. É? Essa é a primeira foto do e seu? Eu e ela. 2011, 12. 24 de novembro. Apocalípticas. Ah, minha, minha Minha. Meu álbum tá todo. Mari! Fora de ódio. Não uma vem, loucura. não, hein? Ah, ó. Uma das primeiras. Mari! Uma das, eu amo. Uma das primeiras. Calma, calma, olha aqui. Clica na foto pra não aparecer as fotinhas embaixo. <laughs> Aí! Ó, uma das primeiras, 21 de, de julho de 2015. Ah. Foi a minha prova de roupa pra Elisa. Em Totalmente demais. Ah. Calma, deixa eu ver. Eu tô, chegando. eu tô com muita cara de bebê. Tá muito. Foi, foi quando? 2017 É, gente, é 2015. tinha 19, 20. Foi 2015? 2015. Muito bebê, é que reprisou na pandemia. Ah, então é por isso que parece que não é de tão longe. Eu falei, Nossa, mas passa muito rápido hum. mesmo. Eu amava essa novela, gente. Foi muito boa mesmo, né? Muito e boa. Não foi essa novela que estendeu por mais... Alguns capítulos? Sim, porque fez bastante mas, sucesso. É. E aí foi bem, gente, eu tô revivendo Olha, o agora mudou. Tô falando pra você mostrar um talento que ninguém sabe que você tem. Um talento? É, olha, olha só. Agora mudou sozinha. Ai, gente, um talento que ninguém sabe que Vai. eu tenho. Eu tinha que perguntar: o que, que, que é o talento que eu tenho, amigo? Eu sou boa conselheira, eu acho, mas não é um talento. Sabe cantar. É, uma palhinha aqui, vai. Com vocês. Tô brincando. Ah, você cantou em inglês? Ai, cara, dá tá Ai, gente, pelo amor de Deus. O que que eu canto aqui, gente? Ah, ela vai cantar. Não, não, não tem como. Só se vocês cantarem comigo. Eu... Não, gente, eu tenho que estar um pouco mais... É, mas a gente sabe que bêbada você ...bêbada e... entendeu? Pensa que é um karaokê. É... Eu tenho uma música oficial de karaokê. Como qual? Ai, é? qual? Ah, qual? O quê? Escutar tudo ah. ao redor. Eu, eu, eu fico 360, meu ouvido. Sério? Eu, eu escuto aqui, tudo. E aqui, a gente aqui, ela tá uma conversa aqui, mas aí ela vira e, é e, e fala. conversa ela, e ela consegue acompanhar. Ela O microfone tá, consegue pegar o que ele tá falando? Um pouco. Um, um pouco. pouco. É. Que ela tem um ouvido assim, 360, que quando ela tá numa conversa, ela consegue pegar a conversa daqui e. Nossa, você deu... ia, ia ser boa usando ponto, então. Você consegue? Super, né? Sim. Gente, nunca tempo... usei, sabia? Ponto? Nunca, nunca usei. Pre... Não, nunca precisei. Pra... Nunca apresentei nada assim que precisasse de ponto. Porque. Mas eu acho que sim. para a pessoa ficar ali no seu ouvido você tá falando outra coisa. Nossa, é não. Que eu sou... E eu sou muito curiosa também, então é um problema, tipo, sentar numa mesa de restaurante que tem uma mesa Ai, muito eu perto. Sou assim. Não é? Eu sou assim. Aí eu fico pensando, eu fico. Pens... Eu fico... Eu fico assim. Eu tô ó, prestando atenção no que você tá falando na minha frente, mas eu tô prestando atenção no mesmo lado também. Fofoqueira. Eu, assim, <laughs> eu assim, aí eu olho o que ele fala, o meu marido. Ele só me coloca. No, ele escolhe o lugar que, ele, que eu vou sentar. Porque se ele deixa na visão de todo mundo, eu não, eu não presto atenção no nosso jantar, eu fico só assim, ó. <laughs> aí eu fico. Segunda. Nossa, olha o que ela, ela tá falando, eu fico, pego tudo. Aí é. quando ele vai falar eu comigo. Você ouviu? Você ouviu? E sabe, sabe o, que, o que é engraçado? Que eu acho que as pessoas, sei lá, deve passar muito isso, você passa e alguém fala, ai, a Marina, a Marina, a Marina, a Marina, e aí as pessoas acham que você não tá escutando, né? Não, e quando a pessoa fica tirando foto sua, tipo, escondida. Escondido. escondido. Tipo, eu já captei que a pessoa tá tirando foto minha há muito tempo, e a pessoa acha que tá escondida. Não, tipo, eu tô te vendo, não eu fala ela, nada ela também, pegou... não vou deixar a pessoa sem graça. Nossa, eu dou isso. Eu, eu faço eu assim ó. também. É, dependendo do momento, eu falo, oi, tudo? <laughs> e tem, tem. Acho que no Rio, no Rio é mais de boa de você sair, né? Ou aqui em São Paulo, o que você acha? Eu assim, acho o Rio, mas a galera é mais acostumada. Mas acho que tem muito paparazzi no Rio. No né? Rio tem muita questão de paparazzi, é. Mas aqui a galera... não tem tanto. Mas hoje em dia todo mundo é um pouco paparazzi também é. com o celular, né? Então é caiu um pouco por terra esse negócio de Ai, aqui em São Paulo não tem. É Todo mundo é. Aí manda pra perfil de fofoca. Manda Todo pra mundo não sei onde. Pode vender informação, né? Todo mundo. Quando algum perfil de fofoca te marca, que, que... conta? O coração vai na boca? Um... Sim. <laughs> vai. Dá o um desespero? <laughs> e eu vou lá ler os comentários. Você vê tudo. Cara, eu vejo. Responde, não. Não. Finge que nem viu. Eu vejo menos do que eu via. Antigamente eu queria ver tudo. Queria ver tudo o que falavam. E me dava raiva, às vezes, quando eu. Vi alguma coisa que não era condizente com a realidade. Uhum. Mas hoje eu já sou um pouco mais desapegada. Já consigo dar mais risada também de alguma coisa que não... Mas eu fico vendo. E quando é uma fake news, assim, fake total, você desmente ou você só ah, deixa que a, a verdade vai, vai vir? Então, eu já passei por momentos, assim, de muita fake news, de muita polêmica, assim, que, que eu fui envolvida... E de momentos assim que na hora eu queria realmente, às vezes, falar mais do que eu falei, que eu queria explicar, mostrar. Mas eu também, o que eu sinto hoje também com a experiência, com os momentos assim que eu passei, é que, cara, tem vezes que você não precisa ficar se explicando, sabe? Que a verdade meio que vai aparecendo, as coisas uhum. vão sendo explicadas por si só, sabe? Então, é muito difícil eu chegar e desmentir alguma coisa. Então, só deixa passar, deixa pra lá. É, né? dependendo do que for. Esses eu posso dias, falar. não sei se foi esses dias, não sei quanto tempo foi, mas você postou um vídeo, né? Emocionada, é, sobre os seguidores, as mensagens bonitas que estava recebendo. Não foi mais ou menos isso? Hum, uh, pode você, ser. você se encontrou com. Ah, acho que, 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 que o pessoal fez uma surpresa pra mim na é, porta do... E você drag. tava muito emocionada nesse Sim. vídeo. O que que, o que, que passou na sua cabeça? O que, que foi essa emoção toda? Então, foi um momento que eu nem sabia, na verdade, que estavam gravando uhum. exatamente. É, que estavam gra assim, gravando e que iam postar, sabe? Porque era um grupo ali de fãs realmente que me acompanha há muito tempo, que muitos anos. E aí. E, assim, tem vezes que, que dói mesmo você ler certas coisas e pessoas que, às vezes, a maioria que não te conhece pessoalmente, mas que está torcendo contra, que tá ali, sabe? É, torcendo para alguma coisa dar errada na sua vida ou para um trabalho não dar certo ou para a sua vida pessoal ser um fracasso, sei lá. e Mas, assim, a maior parte dos comentários... Eu tenho muita gente que é muito legal, que é muito positiva, que me apoia. Mas, às vezes, quando você lê certas coisas, te machuca. E, dependendo do dia que você tá, aquilo pode bater de uma forma diferente, sabe? E, e aí, naquele dia, meio que eu desabafei também um pouco com os fãs. Eu falei, nossa, eu não sei por que, que. E tava nessa coisa de pré-novela. Então, ainda bate um, um medo, assim, de, ai, como é que vai ser? Será que vão. Vão me criticar muito. E você sabe que as críticas fazem parte. Mas, às vezes, é difícil encarar essas críticas. E ainda mais quando são coisas que você está se esforçando tanto. Que você está estudando tanto. Então, você nunca sabe como é que vai ser. Mas você tem que estar preparado para isso. Mas eu estava naquele momento de ansiedade e tudo. E aí, eu desabafei e chorei. Eu falei, ah, eu não sei por que tem tanta gente que torce contra. Tanta gente que que ama odiar, né? E odiar de graça. Que acho que antigamente as pessoas não tinham também tanto acesso assim a aos atores, não tinha tanta, uhum. né, você tinha que mandar uma carta, você tinha que parar, escrever uma carta e mandar para alguém que você... pra um ídolo, para alguém que você gosta. E hoje em dia é muito fácil acessar, é só você seguir, mandar um comentário e de certa forma que vai chegar na pessoa. Então, tem muita gente que é maldosa mesmo. E que. Enfim. E o que, que você faz pra essa energia não pegar? Você tampa o umbigo? Então, eu comecei a tampar. <laughs> eu, comecei. Eu, não tampa eu não tampava, eu era muito desligada. Até que eu comecei a falar assim, o quê? E eu me sentia muito esponja. Eu sou hum. muito sensível. E aí, às vezes, eu ia pra um. Pra um evento para algum E eu, eu morro de preguiça disso dessa competitividade dessa coisa assim é às vezes para aparecer pra sabe me dá um pouco de preguiça e às vezes eu ia para eventos assim com muita gente e tal eventos muito midiáticos e eu voltava eu voltava sugada sabe eu voltava e eu falei cara eu vou começar a fazer esse negócio de tampar o umbigo e aí comecei e tem, tem dado certo Hoje eu não tô com o umbigo tampado. Ai, eu vim só ver tá. vocês. Não precisa. Então não tô. Mas dependendo ai, do lugar que eu vou, eu tô tampando. Ai, tá certo. Faz, faz. Você conseguiu tirar do seu umbigo, amiga? Porque ela ficou Ela esqueceu de tirar. de tirar. Gente, não conseguia sair eu, o negócio. Eu tenho essa. Tá, tá banho? Não, calma. O é. negócio, eu tô, né? Aqui não toma tá banho é ela, tá? Ah! É com você hoje. Eu eu tomo <laughs> vários. Olha aqui, tem o esfaradrapo e tem o outro. Micropore. O que eu ponho. E, e band-aid. Sempre. É, dá, tá. Que eu tenho feito com band-aid. Cara, pra mim, psicologicamente não. tá ajudando. É que eu botei o que cola muito. Aquele que, que, que cola muito, muito, muito e não saía de jeito nenhum. E aí eu fui tentar. 3M. Assim, tipo isso. <laughs> Super bom. Eu fui tentar, tava doendo muito. Botei olhinho. E nada, eu falei, ah, quer saber? Aí eu tava tomando banho e fui muito rápido, porque eu tinha que sair pra dar mamar pro Caio. Falei, ah, depois eu tiro. Esqueci, fiquei até outro dia. Aí foi Ou seja, com aquelas sujeirinhas assim <laughs> em volta. Explodi, não, essa sujeirinha não dá. Não, não, a cola, né? A cola. Não, não, no outro dia eu tirei. Deu certo. Deu. Com... com um olhinho de demaquilante. Aí foi. Eu tinha tentado com óleo de corpo. Ah. Mas vocês tampam sempre? Não. Eu quando, quando eu acordo me sentindo meio assim, eu falo, hum, não vai entrar mais nada ruim aqui, não. Já vou lá e tampo. Tá ah, repreendido. É, é, e fico. Mas hum. quando acho que vai uma. Ah, quando a gente vai em eventos de evento, Exposição, assim, muito grande, eu costumo tampar também. Nada, assim. Hum. Falando dos outros, imagina. Não. Mas... não, não. não mas... É a gente mesmo hum, tá Tranquilo. Sou eu o problema. Já. Olha, uh -huh. tem, tem pergunta da galera? Tá. Tem. A gente vai fazer a pergunta do povo, tá? tá Sabe o que eu queria saber? O que, hum. que você faz. Todo dia sagrado, assim. Tem alguma coisa? O que, que eu faço todo dia sagrado? É. Cara, tem... <laughs> <Essa> é ridículo. é ridículo. <laughs> <laughs> eu tenho é... a visão periférica. Igual você escuta, eu vejo eu tudo. Eu não peguei, gente. <laughs> e eu vou ficar assim, ó. O quê? Como? Como? agora O ah? hum? que, que eu faço todo dia? É... Cara, tem amigos que eu falo todo dia por chamada de vídeo. Sério, você tem essa mania? Tenho. Assim, meus amigos mesmo sabem que, assim, às vezes só mandar mensagem não rola. Eu odeio ficar falando picado. Então, quem é amigo de verdade, liga de chamada de vídeo. Não importa o horário, uma hora. Ah, a gente vai se falar entendeu e aquele negócio não deixa deixa aqui vai fazendo as coisas vai fazendo Esquece. vai banheiro, vai banheiro intimidade não. é sobre isso entendeu eu tenho isso também eu entendo. tenho um grupo que é bem fofo até que é chama rede de apoio de dos seus amigos de amigos Ai, que de amor. amigos específicos e que a gente a gente fala nossa esse nome é complexo vão achar o que de nós né mas é, é realmente um grupo de amigos, assim, que a gente se dá muita força. E são perfis, assim, completamente diferentes nesse grupo. Idades, profissões, tudo, cidades. Mas a gente sempre se apoia e sempre se, se liga em chamada de vídeo, em grupo. Tá, mas você... No WhatsApp, você gosta quando mandam um áudio? Ou você prefere ligar? Uhum, depende. Não gosto muito de... Eu escuto tudo no 2.0. Uhum. É, é. Não, mas tem gente que. Tem gente específica que não dá pra escutar no 2.0, né? Porque é. já fala acelerado. É, e aí você fica. A Aline não dá. Não não escuta da Aline. A eu a já falo um pouco mais devagar, assim, no áudio. Eu então também. eu falo, eu já mando e falo assim: escuta no. Escuta acelerado. <laughs> e já eu, mando o recado. Eu falo enrolo, gente, pra falar. Eu falo, eu tenho que falar, tipo assim, ah, eu vou na casa da minha mãe. Oi. Então, eu tô indo lá na casa da minha mãe, porque ela me chamou, e aí eu tô indo lá, e aí, ao invés de falar eu tô indo na casa da minha mãe, e ninguém perguntou, Beijo. né? Eu tô 30 segundos falando que eu vou pra casa da minha mãe. E aí o Felipe fala, mano, não dá. Não dá. Eu, eu só assim, eu fico enrolando. Eu tenho um pouco de déficit de atenção na hora de responder o WhatsApp. Ah. E não é por mal, e não é pessoal com ninguém. É realmente, às vezes eu olho e... Às vezes eu comento, às vezes até com alguém, eu falo, nossa, fulano me mandou uma mensagem tão fofa... Nossa, p... aí ah, o que você respondeu? Eu falei, putz, ainda não respondi. Uhum. falou mas eu vou responder. Mas eu, eu tenho um pouco de. No meu, no meu WhatsApp tem assim, ó. Quantas mensagens? Não então, lidas. 729. Nossa, Parabéns. Ganhou. De 729. Mim. A minha tem 600 e pouco, eu já estava muito. É. Deus então, me livre. Eu tô perdendo daqui, realmente. Mas seu número é vazado na internet? Não, ainda. 021 <laughs> Ah, graças a Deus, né? Oh, mas aqui tem... e eu já ia mostrar meu número, né? Eu falei... É, Se a... Seu número é passado na internet, agora é. <laughs> Quase. Não é pessoal. Sou péssima para responder, tá? No meu... Ah, já tá ali. É, já é o meu lema, entendeu? Não é pessoal. Cara, por que será que a gente... Agora é um momento de reflexão. Por que, que a nossa geração é assim, de não responder o WhatsApp? Porque todo mundo que coisa não responde. Então, mas tem pessoas que respondem muito imediatamente que eu fico Isso, chocada. Sim. Tipo, Sabrina Sato é uma que responde imediatamente. A Anita responde imediatamente. Eu não Caraca. sei o que acontece. Eu falei, eu falei, o que, que acontece? Cara, nem terminei de escrever, você já tá respondendo. Ah, porque às vezes você é uma pessoa importante pra elas. Mas deve ter alguém que manda mensagem que elas não respondem. Não, mas eu acho que elas respondem todo mundo. Ah, elas As não respondem. respondem. Tô zoando. <laughs> <laughs> Ué? <risos> <risos> Imagina, né? É com você mesmo. Comigo não vai. Eu sou bem rapidinha, né? Rindo parei preocupada. Mas, é, mas é que eu, eu já percebi que é, quando é trabalho... Bate, todo, mundo. <laughs> todo mundo. A galera lá, mandando seu corte, né? Elas respondem todo mundo. <laughs> deixando elas, no, elas deixando o povo no vácuo. Deixa eu ver aqui. <laughs> a Tata demora pra responder, mas já acostumei. Antes eu, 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 eu levava no coração. Eu no tenho coração dois filhos, já, né? Agora eu já, já passou. Você <laughs> foi ocupando eles em tudo. Né? É, filhos. <laughs> tem que filho, culpar né? alguém, né? Tem, gente, dois filhos. Não, mas é que agora... Hoje, por exemplo, a Bia... Pegou meu celular desbloqueado, mandou uns vídeos. Ainda bem que era pra Ana Cardoso. Mentira, mentira. Ainda bem que era pra Ana Cardoso. É, amigo. Nossa, Nossa <laughs> mandou uns vídeos de uma publi minha que tava gravando. <laughs> Ana recebendo. É, tá bom, amiga, pode ir. Ah, eu apaguei. Tipo, meu Deus do céu. Eu amo. Um... Cadê? Aqui. Hum. Mavi. Ela perguntou: você quer ter filhos? Quero. Fim. Coisa... Um beijo, Mavia. Beijo, querida! Não, eu quero, quero muito. Eu tenho muita vontade de construir minha família, de ter filhos. Muita. muita. Mas isso você acha que é um sonho próximo, assim, ou mais pra frente? Ah, acho que pode ser próximo. Acho que vamos ver mas eu acho que pode ser próximo bomba Marina é, é, Barbosa é, tá grávida é. não e eu, eu teve uma vidente outro dia que falou Marina Barbosa vai engravidar aí eu já Para. fiquei meu Deus como é está que... meu método anticoncepcional. anticoncepcional Tá em dia contraceptivo eu fui checada né? falei ai meu Deus é que sempre é que sempre acerta ou não essa vidente varia mas já acertou muito de você também é Hum. Já é. acertou coisa sua? É. Não, ah. mas não vai vir agora, não. Tô gravando bastante. Mas muita é, isso pra... é. Não, eu tomo cuidado. Você planeja assim é. de tipo, ah, eu quero dar uma pausa para fazer pra, pra engravidar e tal? Ou você vai deixando, e a hora que, sei lá, tipo. Vou dar meu exemplo. Eu acredito muito em Deus. Acho que a hora que tinha que vir, vem. Lógico que eu não estava me, me protegendo, né? <laughs> pra isso. Mas é, eu não conseguia ter um momento, assim, de agora eu vou engravidar, porque aí vinha um negócio. Ai, ah, não, mas eu trabalho E uma pressão aqui, também, né? Super. Não, mas eu também. Ai, ah, tem esse trabalho aqui depois. Ai, ah, tem essa viagem. Ai, ah, não sei o quê. Tudo tinha alguma coisa. Então eu falei: quer saber? Eu não vou decidir, vou deixar pra Deus a hora que for, foi. E foi, né? E foi rápido? Uh, acho que uns me cinco meses. Por aí. Rápido. Ah. É. ah, eu acho que é bom planejar minimamente para que seja no momento e com a pessoa certa, né? Claro. Sim. Acho muito importante. Fundamental. <laughs> é, mas. Ah, eu tenho mais ou menos ideias de quando eu gostaria, mas eu acho que é isso. A vida também vai Te te, te mostrando outros caminhos, outras possibilidades, sei lá. Acho que quando eu tinha 20 anos, eu imaginei que talvez com 28 eu já tivesse tido meu primeiro filho. E não foi assim e tudo bem, isso não foi uma questão para mim. Mas minha vida foi tomando outros rumos e tudo certo, não era a hora. Eu também acredito em Deus e nos planos assim da vida e, e do universo também como um todo. Mas eu quero muito ter filhos. Ai, meu Deus. Imagina a Casar. Hum. Quero. Mas tá, tá próxima assim, já rachou a pessoa? <laughs> tá, pra, tá indo, né? <laughs> Queria saber se então ela já pensou em mudar a cor do cabelo. Porque é. o ruivo deixa ela perfeita, né? Ah, cara, já pensei. Foi a Bruna que perguntou isso. Aqui, eu tô com umas mechinhas louras até. A vontade de ser loura existe. Eu tenho vontade. Mas. Ainda não bateu essa vontade por inteiro. <laughs> Mas passa. <laughs> passa, de repente passa. Ah, talvez pra um personagem, pra alguma coisa que faça sentido. Nossa, é verdade, quando Enquanto você nunca isso, mudou, a gente né? vai usando laces. Hum, hum. Tem eu... isso pra, pra usar, né? Tem, Tem também. Tem laces pra isso. É. Quando eu fiz uma série Amor Te Amo, a gente usou uma peruca preta, porque eu tava gravando junto com o Império, uma novela que eu fiz. Hum. Então, eu precisava. Estar tá nas duas produções ao mesmo tempo, e aí eu tava fazendo Maria Isis, aí eu tava ruiva de cabelo mais curto, e aí eu ia para Amor Te Amo, colocava peruca e virava a noiva cadáver. Ah, a Ana perguntou qual é a personagem favorita da sua carreira? Personagem favorita? Ó, eu gosto de Malvina, de Amor Te Amo. É, Elisa também foi muito importante. Mas a que eu tô mais gostando mesmo nesse momento é Preciosa. É a minha favorita. Tudo. Mas Elisa foi o divisor de águas, assim? Você acha que foi o. Um... Foi a minha primeira protagonista. E é isso, eu tinha 19 ali. E. Eu tinha essa ambição, assim, eu falei, ah, um dia eu quero, espero, né? Comecei muito nova. Sim. Será que um dia vão me dar uma protagonista? Tem todo esse, né, um peso, assim, por trás. Quase uma lenda. já. será que um dia você vai ter uma protagonista? Então, foi um, foi um divisor. Foi uma novela que fez muito, muito sucesso. Muito? Época. Muito. Caraca. Foi fora da curva. Até hoje é uma das maiores audiências, assim. Era das sete também, né? Das sete. É, Bruna perguntou: um dia perfeito pra Marina tem que ser como? Um dia perfeito. Ah, trabalhando no começo Sim. do dia e estando com esses meus amigos em, em um ambiente assim com música, gostoso, uma coisa mais descontraída na casa de algum amigo, ou uma viagem para algum lugar de natureza. De natureza? Eu amo Noronha, por exemplo. Ai. Amo, amo. É um dos lugares, assim. que eu mais. que eu mais. assim, porque é um lugar muito lindo, de beleza, muito natural. E tem uma energia, assim, diferente, sabe? Uhum. E. Eu, eu amo estar, assim, na praia, andar descalça, ficar sem maquiagem. E Noronha tem. Muito essa vibe, assim, que te permite viver assim, é. sabe? E lá é um lugar que você consegue também observar mais do que ser <laughs> observado, você acha? É que lá é. É, num, é uma ilha que também tem controle de quantas pessoas, por ser um ambiente né, de preservação ambi ambiental e tudo. Então. E como eu já fui várias vezes, já fui muito com os meus pais, já passei Réveillon lá. É, acaba que eu conheço muita gente que é nativo da ilha, sabe? Então você vai reencontrando as pessoas, fica meio que ali uma. Sabe? Todo uhum. mundo se conhece. Então eu tenho uma energia muito legal. E quando eu fui. É, esse último. Esse último Réveillon, é, eu passei assim em casa. Eu tinha também terminado um relacionamento. Esse agora? É, esse uhum. Réveillon. E aí, eu tava naquela fase, assim, de balanço, sabe? De vida. Ai, o que, que eu quero pro meu próximo ano? O que, que eu desejo? Quais caminhos eu quero seguir? E aí, eu tava num momento, assim, super. de realmente ficar mais comigo mesma. É... E eu passei, assim, quieta em casa. E aí. Mas aí eu sempre sou assim, eu dou uma emburacada às vezes em alguns momentos, quando eu tô um pouco mais triste, mas aí quando eu viro a chave, aí eu viro a chave assim, legal. Aí eu reuni uns amigos assim, falei, gente, tô precisando de natureza, sol, mergulho no mar, quero quero me reenergizar, assim. Aí fui com os amigos para lá e foi super gostoso, super necessário. Sei lá, a gente foi no dia 4, né, amigo? Dia 3. O quê? Eu quê? Resolveu? Eu resolvi em um dia. É, foi tudo muito rápido. Eu falei não, já foi, o período de bad já foi, agora vamos lá. Fênix. Vamos curtir. <laughs> vamos lá. E aí vocês ficaram bastante tempo? Três dias, de... brincadeira. Ah, acho que uma semaninha. Ah, dá para dar uma. Deu, tá. deu. Estava avistando de sol, mergulhar. Foi muito gostoso. Quantas vezes já foi para Fernando de Noronha? Acho que eu fui. Mais oito? É, bastante. Sim. Ah, eu fui uma vez só, eu quero voltar. Eu também. É um lugar bem mágico. É Muito. demais, demais. Não tem, não tem explicação, né? Não é tem explicação. Energia, é uma energia. também acho. E tem algum outro lugar que você sonha em conhecer ainda? Tá nos planos? Você não foi? Algum lugar que eu sonho em conhecer? Eu tinha muita vontade de ir pra Maldivas e eu fui. Meio clássico, assim, né? Meio clichê. Mas eu tinha. Uh, eu tenho muita vontade para o Japão também, que eu nunca fui. Deixa eu pensar. Austrália eu nunca fui, tenho vontade. Aqui no Brasil eu gosto muito do Preá também, ali do lado de Jeri. É muito gostoso. Nossa, Jeri é maravilhoso. É um dos meus lugares favoritos, eu acho. Nunca fui. Geri. Vale, vale, vale. Tem vale. Ir, é muito que gostoso. Que Demais. Nossa, vou eu organizar. amo. Amo. Tá, vou fazer mais. A Jenny perguntou como é a relação Sua relação com as suas sobrinhas Com as minhas sobrinhas? Não, não tenho sobrinhas Tá aqui, ó, como é a relação dela com as sobrinhas Não tem tá bom? Olha a Souza não, Jenny não. Ah. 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 Será que é filhado? De... É? É ah, pode ser Pode ser Você é a madrinha? Do... Sou, às vezes eu sou uma madrinha um pouco Ausente Também Desculpa, amiga. Não, mas é... é que eu acho que, assim, tem a... amigos e relações que, assim, por mais que você não fale sempre, todo dia, mas, assim, que você sabe o quanto são importantes a pessoa sabe e tá tudo certo, sabe? Então... E não... é assim que é bom, né? <laughs> Desculpa. Não, não foi nada de... Não. De... Tá. Não. Não. <laughs> o que aconteceu? Não. não achei que fosse alguma indireta não não não, não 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 eu tá. tô eu tô, tá. ó, tô há muito tempo aqui. achei tô... que fosse não, alguma piada interna não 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 foi eu nem lembro o que, um que surto, era surto não sei o que aconteceu e eu ela comeu uma uva e ela assim ó não volta mas minha relação é, é é ótima amo meus afiliados mas é isso às vezes não vejo toda semana não vejo Sempre, mas tô sempre ali. Boa. Queria fazer um bate-bola contigo. Bate-bola, jogo rápido. Deixa eu pegar aqui. Ah, deixa Antes de antes antes você pegar, Sim. o que, que não pode faltar no seu almoço e no seu jantar? Gostei dessa. Sobremesa. Ai, você é do doce? sou muito do doce. Tamo junto. Muito. Mas do que? Eu tô assim? muito refrigerante também. Minha alimentação é bem. E às vezes, nos momentos que eu tô mais ansiosa, eu realmente desconto assim na comida. Ah, eu amo comer também. Eu também, gente. Bate bola, jogo rápido com Marina Rui Barbosa. Uma Oi. data do ano? Meu aniversário. <laughs> Uma pessoa? Minha mãe. Um momento especial da sua vida? É pra ser um jogo rápido, né? <laughs> Um momento especial <laughs> da minha vida. Uh... Cara, acho que. Tá, quando eu fundei a Dinger. A oh. Alguém que ama acompanhar. Alguém que eu amo acompanhar. Vocês. Né? Para! <laughs> Até parece, gente. Hum. Uma tristeza. Uma, uma tristeza. Um... Ah, perder gente que você ama. Mal uma... entendidos também. Uma felicidade. Conversas pela metade. Sei lá, aquela que já conversa... Que vai vindo um monte. É. Uma felicidade. Estar com pessoas reais, amigos de verdade. Um orgulho. Minha carreira. Uma frase. Acredita que acontece. Um filme. Um lugar chamado Natin Hill. Uma série. Uma série. Uma série. É... Ah, tô assistindo Succession. Tô um pouco atrasada. Ai. Eu parei de assistir. Não gostou? Hum. Não? Tô na segunda Você temporada. Você acha que eu paro? Onde você tá? Na primeira. Ah, não sei. Depois um... a gente não fala. Tá. É um sonho. Família. Família é. O principal. Eu sou. Feliz. Ah, gente, a minha cabeça vai muito além. É tipo, um sonho, família. Família, eu já... um sonho. <laughs> a minha cabeça vai, vai assim Ai, meu deboche, meu Deus. Preciso, <laughs> guardar. Já preciso guardar. Gente, tem mais perguntas? Acabou? Foi. É, porque como não tem a galera do Twitter, né? Acho que ele já foi. Acabou, então, gente. Acabou. Acabou, porque você tem que, ó, já já. Ó, oh, mas tem um, um fã clube falando Marina passando aqui para dizer que você está saindo super bem como preciosa Montebello. Hum, Fofinhos, qual é o nome hum. Hum. Mar Mar Marro e Barbosa Marro e Barbosa Mar Mar de mar. é que eu sei que você fala mar, mas é de Mar Mar Marro mar, e mar Barbosa eu não meus fãs são muito fofos ah, obrigada! Acabou! Obrigada a vocês. Você gostou? Tava tá tensa? Amém. Não foi polêmico, Não, viu? Não, gente. Não. tem mais coisa. nenhuma pergunta aí? Uma polêmica? Brincadeira. Ah! ah a equipe é assim, ó. Ah. Ai, meu Deus. Então calma aí que a gente pega o texto. Brincadeira. <laughs> Mas sério, muito obrigada por ter vindo. Obrigada a vocês. A gente por sabe. Assim, a correria que é nessa. Sua época aí de, de gravação de novela. E muito feliz de você ter tirado um tempinho de, pra vir aqui com a gente. É uma honra, a gente. É muito fã do seu trabalho, da sua trajetória. E parabéns por tudo. E mãe. eu admiro muito vocês. Ah, Duas obrigada. mulheres incríveis, poderosas. Muito linda a trajetória de vocês. Obrigada. Obrigada, obrigada a você obrigada. e obrigada pelos mimos. E tem cupom, hein? Tem cupom, gente. Pode delas. 10% de desconto lá no site da Ginger. Entrega pro Brasil inteiro, tá? Lojas. Tem nas lojas também, se você quiser ir na loja provar o seu lookinho. Tem aqui em São Paulo no Shopping Estadiadinho e... Rio de Janeiro Shopping Leblon e Pátio Batel Curitiba. Ai, olha! E cara, nas melhores cara, multimarcas tudo. desse Brasilzão. Então, Amor. vai lá, fala pode delas, o, o cupomzinho e ganha 10% de desconto, tá bom? boa Beijo, Obrigada, beijo Beijo! <laughs>